Bom dia, caros cripto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 289. 290 real, 289 moral, né? Tamo junto, galera. 290 episódios aí do Morning Crypto, é bastante, hein? Pois é. Já queria deixar um salve aí pra galera que chegou cedo aí no chat, deixou follow, né? Cazu, obrigado pelo follow, meu caro. Valeu pelo follow. Quem já chegou pra Edilson, meu xará, bom dia. O Elber tá por aí também. Thiago BTT, bom dia também. Afonso Neto, Gabriel bom dia, Chibinha. Soares. Chibentos Chibons. Tá duplicando as mensagens do tropeço? Ah, já sei por que é. Por causa da atualização. O stream aqui, o que aconteceu? Deixa eu explicar pra vocês o que aconteceu. Nossa, mano, hoje vai ser difícil. Hoje não vai ser fácil. Aconteceu o seguinte. Tinha uma atualização do OBS pra fazer. Eu fiz. No que eu fiz a atualização... Também estou aqui, meu streamer favorito. Ah, oi, bom dia, Kim. Deixa eu terminar, então, os bom dias aqui. Vamos lá, então. Vou terminar os bom dias e já explico o que aconteceu. Gabriel Soares, bom dia. Cypherpunk Cosmopolitan, bom dia. Soberanos ingovernáveis, punks criptográficos, rebeldes do sistema. Tem nenhum rebelde aqui, não, cara. Não sei do que você tá falando. Que ninguém se rebela, não. Se rebeldia. Rodrigo RCM, bom dia, meu caro. Kim Demonha. Bom dia, Kim Demonha. Mano, esse bot vai ser muito chato hoje, velho. Eu não sei se já muto o bot. Não, ferrou. Boa tarde, Hudson. Boa tarde, e Hudson. Eu também conto. Não sou a Kim, mas gosto você não de pamonha. É... Bom dia, Rodrigo. Bom dia. Seguinte, então rolou essa atualização aí do OBS com Stream Elements, com tudo. Fiz a atualização para ver se eu conseguia fazer o bot voltar, porque o bot tinha parado. Foi alguma coisa que os caras mexeram lá e o bot morreu, né? Aí, beleza. Ontem a gente ficou sem o bot. Aí fui lá, fiz a atualização do software. Aí duplicou o botão de start, duplicou os menus, duplicou um monte de coisa. Ao invés da atualização do software atualizar, ele instalou uma coisa nova por cima. Beleza, aí procura. Inclusive, antes da live, estava eu aqui. Olha só, estava eu aqui procurando os problemas que aconteceu, porque, cara, foi feita 2 dias atrás, né? Ah, instalei tudo, duplicou tudo. Duplicou botão, duplicou menu, duplicou caramba. Aí os caras dão uma ideia aqui para resolver. Sabe como se resolve? Desinstala tudo. Instala de novo, desinstala, restarta o PC e instala de novo. Aí beleza, né? Eu com a live aberta, aí eu descubro que tem que desinstalar e instalar. Falei, tá bom, não vai ser hoje. Falei, seja o que o Odin quiser, né? Seja o que o Odin quiser. Aí começa a live e o bot falando, o bot tá duplicado. Cara, eu juro pra vocês que eu agora lascou. Agora, não lascou. Muta, bot é nossa diversão. Não, não é diversão, mano. Não pode, cara, o bot ficar... Não tem nada que eu possa fazer aqui pra, pelo menos, tipo, calar um dos bots ou alguma coisa. Não tem, meu. Não tem opção. Ó lá. Deixa eu... Tô vendo, ó. Mano, o bot vai ficar duplicado. Vai ser muito F esse bot duplicado. Skip alert, mute. Cara, de verdade, ó. Vou mandar uma mensagem de teste do bot aqui, ó. Pô, duas. Ontem eu testei. O bot não estava mandando duplicado. Tá mandando ultra duplicado. A Miriam falou pra tirar o bot. O problema de tirar o bot é que eu não sei como tirar o bot da live sem apagar ele. E como que eu faço isso com a live funcionando? Eu fiz até backup das paradas aqui. A revolta dos boots. Cara. Deixa os chibentos descobrirem. 1, 2, 3, chamando todos os chibentos. É. Tô vendo se tem alguma coisa que dá pra eu fazer aqui ainda, mas aparentemente não tem.
Cara, que ódio do negócio quebrar com a atualização. Tô dando uma última checada aqui se tem alguma coisa que eu posso fazer. Mas aparentemente não tem. Pô, se desse pra eu mutar, ó, só as mensagens do bot, alguma coisa assim, mas. Show. Deixa eu ver se tem alguma coisa que eu posso fazer aqui. Tem o Remove bo Custom Bot Account. Removi. Vamos ver se só o String Elements vai funcionar direito aí. Cara, problemas do John Connor começaram assim, né, Jeff? Pois é, cara. Bom, vai ficar desse jeito, eu não tenho muito o que fazer. Putz, eu removi aqui, Teste. ó. Eu dei o comando pra remover, só que a live tá aberta. O tropeço continua aí, ó. Apesar que ele mandou só uma, né? Opa! Ele mandou só uma. Cara, tem alguma coisa bizarra. Ah, bom, como é duplicado, talvez o que esteja na minha tela aqui seja um dos bots, né? Saiu a duplicação. Eu mandei remover o tropeço. O tropeço deve continuar pela outra Testando conta. Pela outra novamente. configuração, pelo outro, outra instalação, que tá. Mano, vai assim então! Tropeço! Faz seu trampo aí, mano, e não me. Né? Ban ele, né? Parece que se comportou. Na hora que a Miriam que falou aqui, ó. Você não tem como tirar ele de moderador, eu bano ele, deixo ele fora. Removeu um dos dois. Removeu um de dois. Beleza, segue Putin assim. está Não gagagagago. tá mais. Não tá mais. Parece que tá resolvido. Deixa eu voltar aqui então, ó. Cadê? Tilim, bom dia. Deixa eu dar bom Pecacou dia pra na galera. perna no tropeço e derrubou o cara Lulu. Deixa, mano, eles é dose, cara. Eu juro pra você, me dá muita raiva. Me dá muita raiva, porque não sabia qual que é o seu comportamento do bot. Quando duplicou tudo, beleza? Eu falei, ah, vai assim, né? Não tenho o que fazer, não vou dizer. Como que eu faço? Aí tava procurando como resolver. Mas beleza, vou tirar um bot, eu vou desinstalar tudo. Depois da live, vou instalar de novo e já sai que perde um baita de um tempo, né? Então, Tilin, Doutora Anne Morales, tá por aí. Junis TV, bom dia. Túlio RN, Jeff já tá por aí também, né? Bom dia, Jeff. Quem mais? Quem mais chegou? Guilherme Jal, bom dia. Welber, bom, Welber já tinha falado bom dia, mas bom dia de novo, né? Pro Welber sempre vale a pena. Não mexe mais, senão estraga. É, não, parei. Pare, cara, mexer com a parada no live é tenso. B2 Hitman, bom dia. Bom, galera, lembrando que assim que chegarmos a 450 inscritos, a gente desbloqueia o sorteio desta maravilhosa Hardware Wallet, uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada de lançamento. Foram produzidas apenas 10 mil unidades, eu consegui garantir 6. Uma para mim, 5 para o bloco. Já saíram três. Será a 12ª Hardware Wallet que a gente sorteia aqui no Morning Crypto. E para poder participar desses sorteios exclusivos para os inscritos, basta ser sub aqui no canal. Basta ser membro do bloco. E para ser membro do bloco, você pode fazer isso gratuitamente utilizando o Amazon Prime. Esse mesmo Amazon Prime que te dá acesso aí a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon, ainda permite que você se inscreva aqui no canal. Dê o seu suporte aqui para nossa produção de conteúdo e ainda participe dos sorteios exclusivos para os membros, minera Blockitos mais rapidamente, participa da DAO e não toma AD. Não fica tomando propaganda na cara. Não toma Ed na cara, né? Não toma Ed na cara. Pois é. Então, estamos com 450. Aliás, Cadê o para Mário 450, Vergara? 312. Cadê o Mairo? Cadê o pessoal pede os bots, né? O pessoal sente falta, ainda mais a Dani, né? Cadê o Mário? Mário, acorda aí, Mário. Acordou? Tá no ar. O Mário acordou. Tá de volta o Mário aí, ó. Pronto. Mário Vergara tá no ar.
Tropeço tá no ar. Tem mais um bote, que ontem o Túlio entregou, né? Mas ele tá só, esse bote ele tá quietinho aí, só monitorando a live. A surpresa vai vir daqui a uns dias. É um bote que vai me ajudar, inclusive, nas distribuições de NFTs no futuro. Mas o bote é um bote que tem inteligência artificial e utiliza uns algoritmos legais aí para bater um papo com o chat. Então é um bote que vai me auxiliar. Ele é o senhor Botoshi. É o senhor Botoshi. O senhor Botoshi tá aí no chat, então. Ele tá aí só dando uma observada, tal, vai aprender como que é o comportamento do chat e tal. E o senhor Botoshi, daqui a um tempo, ele vai me ajudar em outras funções, né? Ele vai me ajudar em outras funções. Tô te sacaneando sem você saber, Túlio. Esse Edge que eu tô tomando, como faz? Você tá tomando bot? Ah, você tá tomando Edge? Ah, escaneando, não é sacaneando. É dislexia falar alto de certas horas, né? Tá te escaneando. Não tem como não. Ele tá escutando. Na verdade, o bot tá aí, cara. Tá aí prestando atenção no que a galera tá falando. Tá aprendendo o comportamento aí do chat, né? Vai aprender aí sobre essa facção do mal aí, né? Do lado obscuro da força aí, que tá aí no chat. Ele tá aí. Tá aí, senhor Botoshi, ele vai me ajudar muito no futuro, né? Ele vai me ajudar muito no futuro, mas tá por aí, né? Senhor Botoshi tá aí, o Tuco descobriu ele ontem, eu tava ajustando o senhor Botoshi, o Túlio descobriu. Aliás, eu não sei o que o Túlio, tipo, no meio da tarde, assim, tipo, totalmente aleatório, live fechada, no meio da tarde, aí o senhor Botoshi, aliás, o Tuco pega, viu? Eu na Twitch, no chat, o Tuco estava no chat da Twitch, sozinho no chat da Twitch, fazendo sei lá o quê. Mas tava. E aí, ainda tirou print e mandou lá no Discord ainda, engraçadinho. Então é isso, galera. Vamos lá pra. Não, já deu os recados, é paga mais. Então tá aqui, ó. A gente ficou de olhar a variação da EOS, se ela seria positiva ou negativa no próximo programa. Por que que a gente foi falar da EOS? Quem assistiu a live de ontem, lembra que o pessoal da EOS fez um fork, a comunidade fez um fork do EOS no ano passado. E Hoje dessa eu vez se eles resolveram fazer um consagro, rebrand. refiz minhas economias em bloquitos e dei all-in no positivo. Refez as economias em bloquinhos, deu all-in no positivo. Ai, meu Deus. É assim que faz, né, Junis? Você vai e dá all-in, né? Ai, meu Deus. Esse cara não aprende nunca. Então a gente viu que o pessoal lá da EOS, da comunidade da EOS, estava muito insatisfeito com o que estava rolando. Forcaram o código, forcaram o blockchain e fizeram um rebranding. Né? Trocaram de nome agora recentemente. Se juntaram com outras redes e trocaram de nome. Vão trabalhar juntos aí num protocolo novo baseado no EOS, mas é um protocolo da comunidade. E os caras vão ver se conseguem tocar esse negócio adiante. Então a gente ficou de ver como tinha ficado a variação da EOS. Então que rufa os tambores. Aê! Esse Menos ataque eu chamei de kamikaze. 1,44%. Aguarde retaliar. Como que foi, Junis? Como que. Pô, Junis. Porra, Junis. F, Junis TV, Junis. holde seu F. bloquitos. F muito forte, Junis. F muito forte, cara. Né? Nossa, Junis. Olha lá. Menos 1,33%. Que. Foram 1.856 bloquitos. Quem apostou no negativo se deu bem. Quem apostou em positivo, Rodox. F total, né? Então paga, marreco, passe os seus bloquitos. E vamos aprender mais como que é a vida no cassinão das criptomoedas, né? A vida no cassinão das criptomoedas não perdoa. Não perdoa. É assim que é, né? Pois é. Voltaremos mais fortes. Voltaremos a boa, Junis. Não tem que voltar com essa, não. A gente tem que revisar essa estratégia aí de all-in no mundo cripto aí, mano. Não é cassinão, velho.
É cassinão. Cassinão. Como que me dá win, cara, de bloquito? F bloquito aí, Junis. Minha nossa, cara. Pois é. Vamos lá então, ó. Quem chegar no final da live de hoje, sorteio de Satoshis na Lightning Network. Aí, ó, serão dos 2.289 Satoshis. Tá? Na live de hoje. Basta escrever Satoshitos no chat que você estará inscrito no sorteio. Aliás, não dê, né? É um aviso. Não fica mandando um monte de vezes aí, porque o bot te taxa e tira você do sorteio, tá? Tem um anti-spam ligado. Então, escreve só uma vez. Escreveu Satoshitos, estará inscrito no sorteio no final da live. Combinado? Só mandar aí. Já inscreveu. Já vi que o Jeff já inscreveu aqui, ó. Já ficou verdinho aqui, ó. Jeff já foi, Petri, o John MTW, tá? Fica aberto a live toda aí. Escreve só uma vez. Se escrever outras, o bot aí é implacável. O bot é implacável. Vamos para a pauta de hoje. Vamos falar aí de governos reguladores. Vamos falar sobre o governo de Singapura e a Three Arrows Capital. Tá na cola. Vamos Podia falar. aproveitar e duplicar o Sato Cregueza hoje. Pois é, né? Pois é. Espero que não, né, Rodrigo? Agora você me deixou com uma pulga atrás da orelha, viu? Mas eu acho que não. Eu acho que o bote é um só, né? Eu espero, cara. Tá na boa. Eu espero que ele não esteja duplicando os bloquitos que a galera tá minerando aí, né? Porque vai ter dois mineradores, mas eu acho que não vai ter, não. Eu acho que não vai ter, não. Né? Acho que não vai ter, não. Ah, o Satoshi. Não, Satoshi é um só, né? Satoshi. Eu posso fazer um pouquinho mais. Ah, vamos fazer amanhã, sexta-feira, 290 moral. Não, amanhã é 290 moral. Hoje é 290 real. Porque a gente começou no episódio zero, né? O piloto foi no episódio zero. Então, hoje é o episódio 290 real. 289 moral. Amanhã é o episódio 290 moral. Eu vou fazer um sorteio de Satoshis um pouquinho mais bacana amanhã. Vamos? Vamos deixar para amanhã então, tá? Sorteio de Satoshis a gente duplica para amanhã, então esse sorteio de Satoshis. Então amanhã a gente tem Watch Party. Não, Satoshi em dobro amanhã. Amanhã não, pô, Jeff. Pô, mano. Amanhã, 290. Normalmente eu faço de 10 em 10. No episódio de 10 em 10 aí eu faço. Aqui, hoje é o real, né? Mas amanhã é no Eu 290 aí troco a para duplicação humanos. de Satoshitos por dancinha em. Então, a gente vai continuar com o Satoshis em dupli... Não é Satoshitos. Vocês parem de falar Satoshitos, por favor. Satoshitos é a brincadeira que a gente faz aqui pro sorteio, né? Hoje duplicou tudo. Não, Satoshi não vai duplicar hoje, não. Não vai, já tá tudo pronto. Eu não tenho nem como lançar agora mais Satoshis aqui. Tá tudo pronto. Eu mandei lá pro meu Node, já mandei certinho já o valor. Não vem, não. Não vem, não. Pior que não dá nem pra usar, desculpa. Pô, mas é pela Lightning Network, é rápido, manda mais aí, né? Pois é, não dá nem pra enganar. Mas não vai ter. Primeiro, parem de falar Satoshitos aí, que, mano, eu vou começar a taxar quem ficar com essa palhaçadinha. Satoshitos é só pra se inscrever no sorteio, tá? Vocês sabem que o nome é Satoshis. Não vem com palhaçadinha pra cima de mim, não. Desestabiliza o Ed. É, hoje eu tô zoado, eu não dormi direito essa noite, eu tô zoado. Hoje vou conseguir chegar inteiro até o final da live. Vamos lá, vamos falar de FTX, vamos falar de Coinbase, vamos falar da importância de você ter o seu Satoshis na sua wallet com você, ao invés de deixar nas exchanges. A gente já falou sobre um problema da FTX que aconteceu esses dias, vamos reforçar isso. Vamos falar também de Tether. A Tether mandou bem, cara. Eles mandaram uma que eu achei que foi uma bola dentro, assim, eu não gosto da Tether, mas os caras mandaram uma bola dentro, vamos falar disso. Vamos falar sobre Bitcoin Lightning Network, né, aí do Bitcoin, versus a Visa e a Mastercard. Isso é uma reportagem interessante na Cointelegraph comparando as duas, a gente vai falar sobre elas. Vamos falar também sobre a Intel, a Nvidia e a vida dos mineradores. Ah, vamos falar. Cara, Uniswap F, ia pôr um tema da Uniswap aqui, mas eu não consegui pegar o resto da informação porque tá quebrado o sistema de governança dos caras, eu não consegui trazer.
Vamos falar sobre o Ethereum, sobre o Merge. E aqui, ó, no, nos últimos instantes aqui, a gente tá nos 45 do segundo tempo, descobrindo uma falha aí na atualização do Merge, vão ter que resolver correndo, vamos falar sobre isso. Vamos falar sobre as outras atualizações também, o que tá acontecendo, e bug bounty que os caras colocaram, gordo, hein? Um bug bounty bem, bem rechonchudo para os desenvolvedores que quiserem de repente ajudar o ecossistema do Ethereum, pode chegar aí a muito dinheiro se você encontrar uma falha. Muito. Cara, bota muito dinheiro nisso, né? Então, se você é pesquisador na área de blockchain, manja de smart contracts e falhas e cibersegurança, pode ser que tenha uma oportunidade para você fazer uma grana aí. Vamos falar sobre NFTs. Saiu um relatório da Elliptic falando sobre crimes cometidos utilizando NFTs e como que funciona esse ecossistema inteiro. É o relatório mais completo que foi lançado até o momento sobre crimes com NFTs. A gente vai falar sobre ele. E aí também tem MTV e MMs. É que, cara, é muito M. E que me dá até desespero, porque se lembrar de MMM, vocês vão lembrar, quem é mais antigo aí lembra do esquema Ponzi aí dos MMM, né? Então, MTV e MM, são M's, um de um, dois de outro, não são os três M's juntos, porque isso aí é Ponzi. Três M's juntos aí mano, é muito errado, é muita pirâmide para um programa só, né? Então vamos começar falando lá de Singapura e o que aconteceu, o que está acontecendo com a galera da 3AC. NFT virou sinônimo de crime. Pois é, Cypherpunk, infelizmente, essa é uma realidade. MM lembra chocolate, é deles mesmos que eu vou falar, ô Rodrigo. São eles mesmos, né? O Cypherpunk, não pode ser o único... Não tem que ser tóxico não, Cypherpunk. Não tem que ser tóxico, pode ser maximalista, não precisa ser tóxico, né? Assim, pode ser maximalista, cara. O tóxico não precisa, né? Somos pessoas polidas, bem educadas, sabemos lidar com a diversidade, né? E nos manter longe das coisas que são ruins. Aqui só tem gente boa, não precisa ser tóxico não, né? Como que tá aí na Estônia? Teve essa false flag russa aí. A coisa não tá muito interessante aqui não, né? A Estônia, principalmente depois que eles resolveram tirar todas as estátuas, os monumentos russos, soviéticos, dos locais públicos, parece que houveram uma série de ataques cibernéticos aqui na Estônia, né? Essa última semana, essas duas últimas semanas, a coisa não tá estranha aqui, né? E também teve uma parada aí, parece de... aqui no Mar Báltico, alguma coisa, não sei se foi um navio ou submarino nuclear, eu não sei direito o que aconteceu, mas tem uma coisa meio esquisita rolando aí, né? A gente tá de olho aqui. Qualquer coisa a gente dá um jeito. Bom dia, amigo Gouveia, obrigado pela força aí. Kátia, bom dia também, bem-vinda. Alexei, bom dia. Isso, me chamem de maximalista, bloco. Que tonto, mano. Tá bom. Acho que tá com o nick errado. Tinha que ser Maxi Cypherpunk Cosmopolitanalista. Eu acho que podia trocar seu nick pra isso aí. Vê se cabe. Você já trocou de nick uma vez, né? Troca outra. Mano, preciso tirar uma dúvida. Será que pode me ajudar? Alex, manda aí. Se for fácil, aí a gente tenta, né? Eu não sei. Tem que mandar a dúvida que eu vou tentar saber se eu consigo ajudar. Gás natural russo chega na Estônia? Como estão as coisas aí? A Estônia bloqueou toda a entrada de gás. A Estônia bloqueou toda a entrada de gás russo aqui desde o início da treta com a Ucrânia. Foi o primeiro país a bloquear a entrada de qualquer coisa russa, sei lá, gás, não sei se tem eletricidade russa aqui, não sei, mas tudo que era russo, os caras bloquearam o turismo de russos aqui também,
Cara, a Estônia ela é bem radical nesse aspecto, porque ela sofreu muito na pele com os russos, né? Com a União Soviética. E os caras, eles deixam muito clara a posição deles. Bom dia. Ed, em Mais um questão do gás mês. natural. Tamo É junto. isso, né? Vou trocar para Thiago Cosmopolita. Você é Thiago também ou Cypherpunk? Sério? Mentira! Todo Thiago ganha tudo aqui, Mas me cara. ligaram uma sauna. O que aconteceu pra você ter sido banido do clã dos Thiago? Você foi banido, né? É criptomoeda, né, Jeff? É criptomoeda. Cara, quando eu achei esse áudio, eu tive que trazer pra live. Ele é maravilhoso. Criptomoeda, Bitcoin. Renan Calheiros falando de criptomoeda e Bitcoin lá na CPI da Covid, velho. Isso virou música. É o Renan Calheiros, cara. É muito bom esse áudio. Esse áudio é muito bom. Adoro esse áudio. Mais um Sortiago. Não, é só que esse Sortiago aí, ele é pentelho e aí ele foi banido do clã dos Sortiagos. Vamos lá para Singapura. Chegando em Singapura, né? Ah, o Alex mandou ali agora. Se eu gerar uma moeda dentro do meu site, tem como vincular ela ao Bitcoin? Não. Não. Não tem, né? Não tem. O Bitcoin é o Bitcoin. Não faz muito sentido criar uma moeda sintética vinculada ao Bitcoin, uma stablecoin do Bitcoin, podemos dizer assim. Não faz muito sentido. Porque o que acontece na prática é que nada impediria você de gerar mais moedas criando uma reserva fracionária, né? Mesmo que você criasse um. Você teria que criar um sistema automatizado aí que recebesse numa multisig, que com muitas chaves, em controle de uma comunidade, por exemplo, para poder receber esses bitcoins e fazer a criação dessa moeda automaticamente. Não é um processo simples. E só criar uma moeda vinculada ao Bitcoin, se ela não tiver uma maneira automatizada de fazer a emissão dessa moeda baseada em uma garantia e reservas de Bitcoin que você tenha, corre muito risco de isso virar uma reserva fracionária. E aconteceu o que a gente viu acontecer no mercado aí da Terra Luna, as coisas aí que acontecem no universo do DeFi. A gente vai falar mais sobre isso, dos caras criarem moeda sintética em cima de moeda sintética. Tem muitos riscos em cima disso, né? Nossa, Alexei, aí, cara, ver ideia assim, eu não consigo, não tô conseguindo, peço até desculpas, eu tô com tempo super restrito, assim, cara, para conseguir avaliar ideias, né? Se for uma consultoria em projetos, tal, aí eu peço para falar aqui com a dona produção, que a produção, ela agenda tudo, consultoria a gente acha uma agenda aí e dá um jeito, mas eu tô muito corrido, eu peço até desculpas mesmo, mas eu não tô conseguindo fazer esses auxílios altruísticos mais do que eu tenho a live aqui, porque já são mais ou menos 5 horas por dia que eu despendo para poder fazer a live, que é minha contribuição para a comunidade. E aí projetos muito específicos, pontuais assim, eu não tô conseguindo. Eu peço realmente peço desculpas, mas ou eu trabalho como consultoria mesmo, né? Porque, cara, a ONG do Ed não tá funcionando direito assim, né? A ONG do Ed, ela tá bem pesada pro meu lado, bem sinceramente. Ela consome muito mais do que eu gostaria que consumisse. Então, eu peço desculpas mesmo, mas não tá. Se fosse uma coisa generics, que fosse informação para a comunidade e tal, eu consigo ajudar durante a live, tiro dúvida, e aí a gente bate um papo aqui, não tem problema. Agora, avaliação de projetos pontuais específicos, ou a gente agindo uma data como consultoria, ou senão não estou conseguindo fazer mesmo, cara. Eu não consigo nem responder a galera nas redes sociais, saca? É pesado. Tá pesado para mim mesmo nesse ponto. Tá? Mas assim, no geral, seria mais fácil implementar alguma coisa como pagamentos com Bitcoin, ou receber Bitcoin, ou distribuir Bitcoin em si, de onde você tem uma wallet e você faz sua distribuição a partir do seu site, ou do que é mesmo criar uma moeda sintética baseada no Bitcoin, porque para ela funcionar, como funciona o Rapid Bitcoin lá no Ethereum, tem um fundo que está sob controle de alguém. Mesmo assim, tem muitos riscos. A gente vive questionando quem são as pessoas que detêm
tem as chaves privadas deste fundo. Porque precisa de um nível de confiança muito alto no projeto. Mesmo no WBTC, né? Ah, são grandes empresas que têm as chaves... Eu sei, são grandes empresas, têm as chaves privadas, são empresas sérias, elas não querem colocar o nome em risco e tal. Mas vai que, num conluio, num momento de, sei lá, cara, quebra, né? Não sei, pode acontecer de tudo no futuro. Os caras olham lá e falam, nossa, mas tem muitos milhares de bitcoins aqui, né? Tava lá, eu acho que em torno de 1% dos bitcoins em circulação estão travados lá nos smart contracts, que não é smart contract, né? Lá nessa multisig para emissão do WBTC, mais ou menos 1% dos bitcoins emitidos em circulação. E, cara, é muito bitcoin. É muito bitcoin. Então, numa dessa, uma galerinha aí mal intencionada, ou cresce o olho e fala, eu acho que hoje é meu dia, hein? O cara vai lá e pau, né? Por falar em bitcoins, Mt. Gox. Boa, Kátia. A Mt. Gox está para fazer a distribuição dos bitcoins. Então, eu estava conversando com a galera que tem bitcoin lá na Mt. Gox e que vai receber bitcoins, e o negócio é o seguinte. O risco desses bitcoins serem despejados no mercado, na verdade, ele é muito baixo. Por quê? Qual que foi o processo lá da Mt. Gox? Em 2018, eles bateram um martelo. Em 2018, eles fecharam a cotação do Bitcoin. Tá? Então, em 2018, eles fecharam a cotação do Bitcoin. Ficou em torno de 5,500 KDOL. Então, o Bitcoin da Mt. Gox foi fechada a cotação nesse valor. O valor ficou em ien. Né, ficou em moeda japonesa, não yuan, em yen. E aí o que eles vão distribuir agora, que vão entregar ou em Bitcoin, ou em Bitcoin Cash, ou em yen, é o referente à quantidade que você teria, mas naquela cotação. Então aquilo foi convertido para yens, e isso já está batido o martelo desde 2018, quanto você teria a receber. E aí isso vai ser distribuído no mercado, ou em yen, ou em Bitcoin, ou Bitcoin Cash, à escolha da pessoa. Só que tem uma coisa que eles vieram fazendo. Esse trust que estava fazendo essa organização, essas coisas todas, eles compraram as contas de muitas pessoas. Inclusive, eu conheço pessoas que venderam as suas contas, né? Contrato, tudo direitinho lá, voltou, aí venderam. E aí os caras estavam pagando em torno de 90% do valor total que a pessoa teria a receber. Eles pagaram. Então, esses brothers, eles pegaram e venderam. Falaram, cara, assim, eu não sei se vai rolar, pode dar tudo errado, pode ser que os caras nunca consigam devolver, sei lá. Aí os caras pegaram e venderam. Então, tem outra coisa também. Muitos das contas dos bitcoins já estão nas mãos lá do trustee, lá da empresa que está fazendo esse meio de campo. Ele já tem a grana, é deles já, né? E isso aí, muito provavelmente, já foi liquidado no mercado, porque era o deles, né? Eles já tinham esse direito, já era deles a conta, né? Então, assim, o risco, eu acho que é muito baixo de ter uma queda acentuada no valor do Bitcoin, pensando assim, mas vão ter cento e tantos mil Bitcoins que vão ser despejados no mercado. Não é bem assim, né? Você tem ideia de quanto foi? Eu tentei levantar, o Rip Magal, não consegui. Eu consegui a lista de todas as pessoas que teriam Bitcoins a receber. Aí eu fiz uma pesquisa aí no universo underground e tentei levantar quantas pessoas participaram do acordo. Inclusive, eu acho que a lista eu até compartilhei aqui, tem um Morning Crypto, se eu pouco me engano, tem um Morning Crypto em que eu compartilhei a lista que tem os dados, inclusive os caras vazaram dados de contato dessas pessoas, né? Mas eu não mandei e-mail para todo mundo para perguntar, se você vendeu,
seu Bitcoin, você vendeu, não mandei. Não mandei e-mail pra galera. Mas tem uma lista aí que ela já foi publicada, né, com os nomes e contato aí de todas as pessoas que teriam valores a receber lá da Mt. Gox. E era isso, tava lá na casa de 150 mil bitcoins. Agora estão falando em 112 mil. Tá, pode ser que essa diferença já seja a diferença das pessoas que eles compraram, não compraram as contas, né? Pode ser que tenha 40 mil, quase 40 mil aí, bitcoins que eles compraram. Pagaram aí cerca de 90% do valor. Pode ser, porque era 150, vinha se falando em quase 150 mil. Agora tá falando em 115, 114, alguma coisa assim, né? Pouquinho, como se fosse pouco, 100 e poucos mil bitcoins, né? O MGV falou, Ed, quanto o Bitcoin precisa de dólar injetado nele para um Satoshi valer um dólar, no caso de capitalização do mercado? Nossa, o MGV, que difícil, de cabeça eu não tenho ideia, não tenho ideia. Quanto que o Bitcoin precisa valer para um Satoshi valer um dólar? Ah, olha só, vamos fazer bom, pode ser assim, se um Satoshi vale um dólar, 100 milhões de Satoshis é um Bitcoin, né? A gente tá falando de 100 milhões de dólares por Bitcoin, vezes 21 milhões. É essa a conta, então, né? Vamos lá? Então vamos calcular. 100 milhões de Satoshi, seria 100 milhões vezes 21 milhões. A gente tá falando aqui de mil, milhão, bilhão, trilhão, quadrilhão. Porra, cara, 2 quadrilhões... 100 trilhões de dólares, né? Um Bitcoin, 100 milhões de dólares. É assim, não dá, né? Tô vendo aqui o número aqui. É isso, cara. 2 quadrilhões, 100 trilhões de dólares. Milhão, bilhão, trilhão, quadrilhão. Não dá. É muita coisa. É muita coisa. Um Satoshi, um dólar, meu amigo. Porra, velho. É muita coisa, cara. É muita coisa. Esse valor não dá. Cara, a gente não consegue nem considerar a ideia da Shiba, que tem 385 trilhões de moedas emitidas, aí, né, disso chegar a um dólar por moeda. Sabe? Tipo, já é um absurdo. Do absurdo. Aí os shibentos aí, todos aí vivendo em Nárnia, falando lá nos twitters deles lá, falando que a Shiba vai chegar a um dólar. Quando que Shiba vai chegar a um dólar? Não dá. Akaz, bom dia. Né? Tipo, sem condições. Tá, o cálculo é esse. Então, de cabeça não vai, mas agora bati na calculadora aqui. O cálculo é esse. 2 quadrilhões 100 e 100 trilhões de dólares pro Bitcoin ter de market cap, de ter valor de mercado. Quem viver, verá. É Nárnia. Bitburger falou pra eu escolher uma. O USDT, o USDC ou DAI? Pô, cara, tem que escolher uma? Pode rir, mas não desacredita, não capa. Não desacredita, não. Pois é. Putz, cara. Dessas aí, eu não gosto da Tether. Eu acho que a DAI tem lá seus riscos. É que são coisas diferentes. Eu preciso de contexto, Bitburger. Sem contexto, eu não vou saber escolher. Escolher por quê? Qual o referencial que eu vou usar pra escolher? Né? Qual referencial? O SWB. Olha lá. Se é pra escamar, vai de USWB. Vai de USWB. A que você acha melhor? É que não dá pra... Cara, eu tenho patamares diferentes pra cada uma delas. Não dá. Por exemplo, é pra lidar no ecossistema do Ethereum. Eu acho que a DAI é melhor. Como empresa em matéria de transparência, eu acho que o USDC é melhor. Como liquidez no mercado, a USDT é melhor. E aí, qual, né? Não tem uma que eu falo assim, nossa, essa aqui eu acho mais legal. Eu acho que são
é o que tem no mercado. Eu não deixo dinheiro em nenhuma delas, porque eu não confio. E acho que como transacional entre exchanges, são uma baita ferramenta. Né? Mas assim, temporário, transacional. Quero tirar de uma exchange e mandar para outra e fazer um hedge numa moeda aí, porque eu faço um hedge numa stablecoin. Né? Faço um hedge numa stablecoin. Se for isso, agora... Eu nem acho que cada uma tem o seu papel no mercado. Por isso que eu falei, depende de contexto. Qual acha melhor? Eu acho que, cara, é igual. A DAI não tem uma empresa por trás. Circle e Tether tem. Circle e Tether tem garantias em dinheiros do governo. A DAI não, tem garantias em cripto. Embora eles estejam querendo também ter títulos de tesouro, né? Estão querendo ter título do tesouro. A MakerDAO deixou de ser fundação e virou um protocolo absolutamente aberto, controlado pela comunidade, através de uma DAO real. Eu acho que isso é positivo. Acho que dentro do ecossistema do Ethereum, a DAI tem um baita de um papel interessante, né? Mas qual melhor, eu realmente não vou saber dizer, não. Porque eu não vejo uma melhor que a outra. Eu acho que o papel das três aí estão sendo bem feitos. Mas, repito, para não deixar o dinheiro dormir nessas moedas. Não faz sentido nenhum para mim deixar dinheiro dormir numa moeda que tenha paridade no dólar. Não faz sentido nenhum, né? Eu não sei. Mas, pá, quero transacionar entre exchanges, quero fazer um trabalho transacional... Aí na minha cabeça, beleza, usar uma stablecoin, né? Pra ter um uso específico. Nossa, Cypherpunk, a melhor stablecoin é Bitcoin, sempre vai ser 1,21 milhões de avos, né? Eu também acho, gosto dessa aí também, né? Ter um satoshizinho aí pro nosso futuro sempre vai ser bom. Uma pergunta, qual a explicação do volume transacional do SDT diário ser maior que o market cap dela? Eles realmente movimentam esses valores? Então, Rico, assim, é difícil saber, né? Difícil saber. A USDT, os caras mentiram em diversos momentos da história deles, até na quantidade de emissão e garantias que eles tinham, tanto é que foram multados lá nos Estados Unidos por conta disso. Entre 2016 e 2018, eles foram os principais agentes aí do pump do Bitcoin, porque os caras imprimiam Tether à vontade e comprava Bitcoin. Imprimia Tether, comprava Bitcoin. E aí o Bitcoin é escasso de verdade, a Tether não. Eles diziam que era um para um, a comunidade acreditava, usou Tether a rodo. Eles ficaram multimilionários, agora qualquer multa que vem pela SEC, pelo governo, eles pagam, porque, cara, tá sobrando lá, né? Então, assim, eu acredito que tem muita gente que usa Tether sim. Eu acho que tem muita transação de Tether de verdade acontecendo, acho, assim como tem de USDC e DAI e as outras, né? Mas a Tether é a mais antiga, é a maior. Agora, se todo o volume deles é real, eu não tenho nem como bater o martelo. É a palavra deles, né? A gente tem que confiar, como tudo na Tether, a gente tem que confiar muito na palavra deles. Inclusive, os caras vêm trocando de auditor aí constantemente, né? Terceiro relatório, terceira auditoria. Por que que fica trocando de auditor o tempo todo na hora que vai fazer a auditoria? Tem que questionar, né? Tem que questionar. O Hakas falou, a melhor é o SDT. Como chama da Luna mesmo? UST. Hakas. UST. Né? Então, os caras são fortes lá de Mint. Seria legal uma explicação sobre segurança e utilidade do WBTC. Então, o WBTC, cara, é pra galera ficar especulando o Bitcoin na rede do Ethereum. Eu não... A segurança, você vai mandar o seu Bitcoin pra alguém, você vai abrir mão do seu Bitcoin pra alguém, pra emitir DAI, pra você especular... No ecossistema do Ethereum. Assim, a segurança tem que confiar nos caras. Eu não abro mão do meu Bitcoin que está na minha wallet por nada. Eu não vejo nem sentido nisso, né?
Mas tem gente que acha que é legal. O cara quer lá, quer alavancar, quer, sei lá, quer ficar brincando no cassinão. Eu não sei, é meu perfil. É meu perfil, nem culpo. Tem gente que curte um cassino e zero problema. Quer curtir o cassino, vai brincar no cassino. Eu nunca achei que especulação fosse, seja uma coisa saudável para o ecossistema como um todo. Porque ela tá muito voltada aí a gambling, né? A cassinão mesmo. É cassinão. Eu acho que o termo é cassinão mesmo. Então, eu não vejo sentido o cara abrir mão do Bitcoin dele para largar numa multisig que é controlada por um grupo pequeno de pessoas para emitir DAI para ir brincar no cassinão do Ethereum. É assim, tem gente que curte. Eu não sei. Eu não sei até que ponto isso é legal ou não, né? A gente já viu aqui na live, inclusive, a gente já viu aqui na live, números, eu não lembro de cabeça, mas tem uma live antiga que a gente fala sobre isso. Números falando que o hold de Bitcoin sempre foi muito superior aos ganhos que os caras têm fazendo stake nessas plataformas. Aí o cara quer maximizar, o cara vai lá e faz o stake dele. Aí tá tirando lá no stake dele, sei lá, 2, 3%. Aí ele pega aquele token sintético, bota em outro stake para fazer mais 2, 3%. E tira daquele e coloca em outro. Não é tira, né? É um outro token sintético que ele pega e coloca em outro. O cara começa a se alavancar em inúmeros projetos diferentes e, assim, eu sei lá, cara. Eu acho, eu sou da linha que acredita que a alavancagem é prejudicial para o ecossistema como um todo, porque quebra todo mundo. A gente acabou de ver o que aconteceu com Terra Luna. A gente viu o que aconteceu com Three Arrows, Voyager, Celsius. E eu venho trazendo informações aqui semanalmente sobre tudo isso no mercado. Eu não vejo como positivo, assim. Eu acho que a galera quer brincar, quer testar um protocolo, quer experimentar, saber da possibilidade. Beleza, mas é mais do mesmo, é uma reprodução do que já acontece, não tem inovação em si. A única inovação é que é feita com criptomoeda. Mas no fundo, no fundo, é uma reprodução do que já acontece no mercado tradicional, que a galera fica se alavancando e especulando, fazendo um baita de um gambling aí. E, cara, eu sou do tipo que eu não abro mão do Satoshis, cara. O que eu consigo guardar de Satoshi eu guardo. Porque assim, grande parte do dinheiro, grande parte não, todo o dinheiro que eu tinha, né, foi tudo na Original Mine. Agora que eu tô com outras fontes de recurso, o que sobra assim, cara, eu compro o Satoshizinho, eu tô guardando, fazendo um fundo de Satoshizinho só pra, cara, né, meus investimentos foram Original Mine e é isso. E agora eu tô guardando uns Satoshizinhos também porque faz sentido, né? Sempre que puder, guarda um Satoshizinho. Ele pode, cara, vai chegar uma hora que você vai olhar para trás e vai falar: "Meu Deus, é a hora de usar". E aí ele vai estar lá para te ajudar, né? Naki, obrigado pelos 6 meses. Valeu pelos 6 meses. Que mais aí que o pessoal mandou no chat antes de entrar na pauta aí para valer? O Cypherpunk colocou: "Tava pensando, uma pauta que poderíamos falar num futuro próximo seriam possíveis e esperados progressos em vários aspectos do Bitcoin". Concordo contigo, Cypherpunk, olhar para o roadmap, né? E trazer o roadmap completo. Eu posso fazer um compilado disso aí, procurar o roadmap todinho e a gente trazer o roadmap do Bitcoin mais completo, porque eu fico falando picado aqui, né? Confiar em um contrato que implementa interface. É, pois é, isso me pega muito pesado, cara. Ontem eu fiz stake no meu nó Lightning 5 Head. Vou assistir aquela live de novo para aprender a abrir uns canais. Isso aí, Cypherpunk. Manda ver, cara. Qualquer coisa, tamo aí. Chama lá no Discord, né? A gente vai ajudando que são informações aí que ajuda todo mundo. Puder ajudar. O pior desse pessoal é comprar token WBTC na MetaMask que é hospedado na Infura. Ou seja, o servidor deles caírem, perde as. Não, não, não perde. Gabriel, assim, ele não perde a cripto, mas ele pode temporariamente perder o acesso à criptomoeda. Isso é um fato, o acesso, né? Mas se ele subir o próprio nó ou apontar para uma outra API, ele consegue, só que ele vai ter o transtorno todo de não ter o acesso. A criptomoeda,
ela tá, a criptomoeda no caso aí, é um token WBTC, que vai utilizar uma wallet MetaMask que vai entregar para o usuário a seed daquela wallet. Então, a custódia da cripto é da pessoa. Isso é um fato. Agora, a disponibilidade do acesso a essa criptomoeda, ela pode vir a ficar temporariamente comprometida caso os servidores do Infura fiquem fora do ar, como já aconteceu. Né, isso realmente é um fato. Isso já aconteceu e pode vir a acontecer. Conteúdo do Diego. Cypherpunk mergulha no conteúdo do Diego. Mergulha de cabeça. Quer saber sobre Lightning Network? O conteúdo do Diego é maravilhoso. O Diego, cara, ele tá mergulhado. Ele tá absolutamente imerso nesse universo da Lightning Network. E os posts dele... Os posts dele são muito voltados à Lightning, né? A desmistificar a Lightning. E para que mais pessoas possam rodar seus próprios nós da Lightning. Então, pode mergulhar aí no conteúdo dele, que é muito bom. Uma pergunta. Seria legal uma explicação sobre segurança e utilidade do WBTC, Cerquilha ou Leocorte? Então, eu acabei de falar. Né? Eu acabei de contar aqui. Né, já falei sobre ele, né, minha visão é essa, tá? Não tem, a utilidade do WBTC é ter Bitcoin na rede do Ethereum para especular, porque assim, não faz, assim, o único sentido é para especular, e aí você, vou ter WBTC na rede do Ethereum, caramba, por que você não tem Bitcoin na sua wallet Bitcoin, né? Se tem Bitcoin na rede do Ethereum é para ficar especulando em DeFi, e especular em DeFi, A minha opinião sobre especular o DeFi é essa, né? É, pô, cara, é tenso. Eu não sei, eu já apresentei estudo aqui mostrando que só holdar o seu Bitcoin tem sido muito mais saudável para sua carteira, para sua, né, em matéria de preço e valor acumulado, do que ficar especulando no DeFi e fazendo reserva fracionária com tokens sintéticos aí, se alavancando de DeFi em DeFi, que quebra um, quebra todos, e que a gente acabou de ver isso acontecer com Terra Luna, a gente viu para o buraco que foi Three Arrows, Voyager, Celsius e muitos outros players nesse mercado, né? Então, o nome inteiro dele é Diego Colling. Crie uma conta no Twitter e sigam esse cara. Sigam o Diego. Importantíssimo. O Diego é um cara que está mergulhado até as tampas. Quem quiser também acompanhar um trabalho que ele faz, tem um canal no Telegram. É que eu não estou lá porque eu não uso o Telegram. Mas tem um canal no Telegram chamado Node Runners Brasil. Quem gosta de Telegram? Node Runners Brasil. Nesse canal... Só tem os bitcoinheiro rodador de nó que vão te ajudar em tudo sobre a Lightning Network. Tudo, tudo. Configurar, abrir canal, como ser como ter um canal lucrativo, como examinar os canais mais lucrativos e tal. Eu comento de vez em quando as coisas aqui na live, mas lá se quiser ter o... Né? Tá aí, ó, a galera tá postando aí no chat como que escreve o nome dele. Olha o nick dele aí, ó, Diego Colling. Tá aí no chat, né? Tem o link, tem o nome, tem o arroba, segue esse cara aí, né? Então, precisa de convite no Telegram? Então, eu não sei, eu não tô lá, né? Eu não tô, eu sei que tem, mas eu não tô lá, tá? Acompanha o Diego aí, cara, é bala, o Diego é foda nesse assunto, né? E ele também tem um grupo no Discord, Web5 alguma coisa, ele me convidou nesse, eu entrei. E ele criou um canal da Lightning lá, de vez em quando a galera bate um papo lá e até de vez em quando eu dou uma interagida lá. Nesse do Discord, no Telegram não, mas no Discord eu tô. Web5 alguma coisa, eu mando lá no Discord depois no final da live, eu acho lá. Do Discord eu mando lá também, aí vocês entram lá, né? É um canal bacana. Node Runner, é isso no Telegram? Node Runners Brasil, se eu pouco me engano. Node Runners Brasil.
E aí os caras... É o grupo de Web 5 no Discord. Ó, o Nak mandou aí, ó, o link. O Discord é esse aí. Né? The Web 5. É esse aí, Nak. Obrigado, cara. Obrigado por compartilhar o link aí do Discord. Do Discord é esse. Do Telegram tem aí, Node Runners Brasil. Eu não tô lá, então, mas se alguém tiver... Não sei se o Jeff tá escutando a gente aí, o Jeff deve ter esses links aí do Telegram, qualquer coisa, se ele estiver escutando a gente, ele posta aí pra galera, tá? É retorno sem risco, né, Cypherpunk? Eu tô nessa também. Você tem o seu nozinho lá da Lightning. Você tira lá 1%, um pouquinho mais, ao ano, né? Você tem seus canais abertos, ele tá trabalhando lá pra você. O canal rebalanceia, né? Você tem um nó saudável, os canais são saudáveis, tá tudo lá bonitinho. Cara, assim, e aí o seu Bitcoin tá na tua mão, na tua wallet. Olha só, você não abre mão do seu Bitcoin. Você não abre mão do seu Bitcoin. O Bitcoin tá na sua mão, na sua wallet. Você está ajudando a prover liquidez para a rede da Lightning Network, fazendo com que a rede consiga fazer mais transações. Fazer mais transações, né? Cara, só tem ponto positivo. Ah, mas eu preciso de liquidez, preciso de volta do meu Bitcoin de volta. Aí você vai lá, fecha o canal e pega o seu Bitcoin de volta, né? O Bitcoin continua sendo seu. O Bitcoin está lá, ele não sai de lá, né? Fechou o canal, o Bitcoin volta para a tua wallet. Então, assim, mas paga um pouquinho de FII, é óbvio, né? Mas se você fizer as contas direitinho, você consegue pagar os FIIs de abertura de canal, manter um canal saudável roteando Satoshis pra lá e pra cá. Cara, o meu nó, ele roteia mais de Bitcoin, mais de um, dois Bitcoins aí por mês. É um nó pequeno, não é um nó grande, não. Mas é um nó saudável, tem bastante canais abertos, tem bastante, faz uma bom roteamento e tal, tem um volume interessante lá. Cara, me roteando aí mais de Bitcoin por mês, cara. Mas bem mais de Bitcoin por mês, fácil, né? E tá aí, aí fico lá pegando uns satoshizinhos, porque eu cobro pra fazer esse roteamento. Aí pego uns satoshizinhos lá, e satoshizinhos vão entrando... E aí dá 1, 2%, né? Eu tinha canal que tava, cara, tinha canal, acho que tava 2, tava me dando 2,5%. O canal me deu 2,5%. Num mês. No ano. É anual. 2,5% anual. Não tava ruim, né? Não tá ruim. O que precisa de hardware pra rodar esse nó? TBG, agora... Eu migrei ele para um Raspberry Pi, mas tava rodando no Note velho. O hardware só precisa ter 4 GB de RAM. O requisito é 4 GB de RAM, né? E roda num Raspberry Pi, agora tá rodando num Raspberry Pi 4 com 8 de RAM, tá sobrando. Eu até tenho mais coisa do que deveria nele rodando lá, tem umas coisas minhas rodando no nozinho. E fica lá ligado. Tá ali atrás, bonitinho, rodando na dele lá, fica lá na dele, né? Seja de algo mais pesado ou algo básico nível de infra? É só isso, cara. Eu vou falar que nesse Raspberry Pi tá rodando um nó Bitcoin, tá rodando um nó Lightning, tá rodando um nó Electrum que eu faço uso do nó Electrum porque todas as minhas wallets elas se conectam no meu nó Electrum, né? Ainda tenho lá, eu tenho um mempool rodando lá que é pra um Block Explorer. E todos os aplicativos da Lightning ainda tem ferramenta de um GitHub descentralizado, que é o Giti, tá rodando lá. Tá rodando meu servidor Samurai, dentro do meu nó também. Tá rodando meu servidor Samurai, da Samurai Wallet, pra ficar lá fazendo né, o CoinJoin sozinho, automatizado. Tá rodando meu servidor do Sphinx, daquele messenger descentralizado baseado na Lightning Network. Tudo isso no Raspberry. Tudo isso no meu Rasp 4 lá. Tudo isso lá. Tá rodando uma porrada de aplicação da Lightning. Tá rodando o meu servidor
do LNBits, que é o cara que vai prover, não é o Sats for Life que tá na web, mas é o back-end do Sats for Life. Tá lá rodando também, do LNBits, que eu rodo ele local. Então roda um LNBits local. E o Sats for Life é um nó que eu subi, é um nó. É um serverzinho que eu subi no Linode, tô gastando $5 por mês para manter ele no ar. E aí tem o Sats for Life que tá lá rodando na web para vocês aí como uma, para ter uma experiência de uma wallet Lightning Network gratuita, tá lá aberta, mas é beta, né? Não deixa todos os recursos lá, mas tá para quem quiser. Inclusive com a possibilidade de criar um endereço na Lightning @satsforlife, Sats for Life. Né, que nem eu tenho edios@sats4.life, Sats for Life. Tá lá disponível. E ele se conecta via Tor no meu nó e conversa e faz o gerenciamento das coisas lá. Então tá. É essa infra. Não gera risco de exposição na sua rede? Não. Tudo que tá exposto via Tor. Não expõe minha rede. Tá exposto via Tor. E ainda roda um servidor de VPN, porque eu ainda me conecto via VPN na máquina, né? Então, cara, tudo via Tor. Cada serviço roda num container de maneira absolutamente isolada, com um endereço Tor dedicado para cada serviço. Isso por causa do Umbrel, né? O Umbrel, ele cria para você um ambiente onde cada um desses serviços funcionam embaixo do Tor, é isso, embaixo do Tor. Então, a exposição deles é via Tor, um endereço dedicado, e cada serviço não compartilha, porque eles são todos containerizados, lá é tudo container, eles ficam numa área dedicada. Então, se um serviço for comprometido, não compromete o restante dos serviços. Né? Então, assim, tá lá. Samurai não usa no Umbrel. Como assim, o B2 Hitman? Samurai não usa no Umbrel. Você está afirmando para eu não usar? Ou tá? Eu não entendi. Porque eu uso há bastante tempo. Tá? Eu uso há bastante tempo. E eu usava antes só ele desktop, com o Whirlpool desktop, depois... Eu passei a usar o Ronin, né? A parte do Whirlpool direto nele, assim. E funciona bem, cara. Funciona bem. Mas vai consumir pouca energia elétrica. Pois é. O LinFJ colocou. Queria ter isso também. O que preciso fazer e estudar? Tor com VPN. Como isso funciona? Ué, Tor com... O Tor já é uma VPN. Além do Tor, eu tenho uma VPN ainda. Rodando nele. Era uma pergunta. Samurai não usa no Umbrel. E você usava? Isso, eu uso o Samurai no Umbrel. Exatamente. Tá, eu coloquei o Ronin Dojo, que já vem no Umbrel direto. Por que não usar a Samurai? Uai. Eu uso a Samurai. Né? Eu uso. Eu acho que... Cara, e por que usar ele no Umbrel? É pelo fato de eu não precisar deixar o Whirlpool desktop ligado. Porque você pode ter o seu app... do celular, do Samurai do celular, conectado na Whirlpool desktop. E aí você trabalha direto com o que tá no desktop. Só que o desktop precisa estar ligado. E, cara, aqui eu... Uma hora eu tô no Linux. Outra hora eu tô aqui na live, que é um Windows. Aí, ou eu tô no Windows do jogo, né? São três sistemas operacionais que eu fico botando. Eu passo pelos três sistemas operacionais todos os dias, né? Então é muito difícil, e o trampo de mixagem, ele às vezes demora, né? Ele às vezes demora. E eu também deixo um Satoshi lá no pós-mix para ajudar os outros. Que às vezes, né, a falta de liquidez, que é o principal problema, faz com que demore muito um processo de mixagem. Então eu deixo também uns Satoshizinhos lá para ajudar os outros quando eles forem, quando alguém quiser fazer uma mixagem, vai encontrar a Satoshi disponível para participar do processo de mixagem do cara. Então eu deixo um Satoshi lá para ajudar a rede da Samurai, deixo disponível. Então assim, aí eu deixo direto no nó, né? Aí fica lá, beleza. Funcionando. Né? Junis, aprendi isso com o Dove. Então, para rodar um nó,
Ô, Lin, já passei aqui na live algumas coisas pra rodar um nó, já passei sobre o Umbral aqui, né, um pouquinho. Tem muito material produzido pelos bitcoinheiros, tem muito material sendo produzido pelo Diego Collin, que é esse cara que a galera postou aí no chat agora há pouco, o Twitter dele. Tá, eu super recomendo seguir o Diego, é um cara muito foda. Então, os bitcoinheiros têm muito material. O Diego tem muito material sendo produzido, né? Eu comecei a produzir um material da instalação da Lightning aí, de ponta a ponta, tudo, mas, cara, toma muito tempo, eu não consegui terminar esse material ainda. Ainda mais que eu passei um monte de perrengue aqui e falar mais sobre a Lightning Network. Então, eu venho trazendo pílulas da Lightning Network aqui no programa. Já passei, por exemplo, tem uma live em que eu ensino de ponta a ponta todas as ferramentas que eu uso para escolher um bom canal para fazer a abertura de um canal. Tem uma live aqui que eu comento de ponta a ponta, mostro as ferramentas todas, eu abro as ferramentas na tela, explico como que funciona e o que você quer avaliar em cada uma dessas ferramentas, né? Para escolher bons canais para abrir um bom canal para rotear, né? Então, eu já fiz isso aqui na live. Já tem uma live falando só sobre isso, né? Então vale a pena dar uma pesquisada nessa live antiga aí. Se tiver dúvida, procura por Lightning Network. Lightning Network com a Muriel. Então você pode mandar aí no chat, exclamação, buscar espaço, né? Lightning Network ou exclamação Muriel, que aí o bot rastejante aí vai te mandar o link da Muriel e aí você troca uma ideia com a Muriel direto. Tá? O exclamação buscar tem que colocar o que você quer buscar. Exclamação buscar tem que colocar a palavra-chave que você quer buscar. Então seria exclamação buscar Lightning Network. Exclamação buscar abrir canal, por exemplo. Né? Canal Lightning. Exclamação buscar canal Lightning. Exclamação buscar abrir canal. Exclamação buscar Lightning Network. E aí... O bot vai te passar o link aí da Muriel já para você encontrar, né? Ou vai direto search.edios.com ou muriel.edios.com, que vai cair lá com a Muriel também para você. Os dois, né, caem na Muriel aí para você poder buscar as coisas aqui da live, né? Então tá aí. Você vê risco regulatório para Lightning em cima do absurdo que foi o enforcement da Tornado? Magal, sabe por que não dá? Sabe por que não dá? Porque a Lightning é absolutamente descentralizada. A Lightning é absolutamente descentralizada. Porque ela funciona assim. Tem canais abertos com nós via Tor. Canais abertos via Tor. Você não sabe o IP do cara. Você sabe que o cara tá lá, né? Você sabe que o nó do cara tá lá, aberto. Você não sabe qual é o IP dele. Aí você abre um canal com o nó do cara, via Tor. O canal tá aberto. Aí tem alguém querendo fazer uma transação que encontra um caminho por esses nós. Tá? Porque você vai abrindo os canais e você vai provendo acesso ao restante da rede através dos canais que você tem. Né? Isso se chama centralidade da rede. Assim, não tem como te bloquearem por canal, aliás, por nó, porque você tá atrás de um Tor. Você abre canais na rede com quem você quiser. As transações, na hora que a transação vai acontecer, ela procura as melhores rotas com liquidez suficiente para poder trafegar esse Bitcoin e as melhores taxas. Então, assim, não dá. Simplesmente não dá. Você abre um canal, ninguém sabe qual é o seu nó, ninguém sabe, para abrir um canal você deposita bitcoins na rede do Bitcoin para abrir o canal tá aberto, são duas wallets, A e B, ninguém precisa saber qual é o seu canal, qual é o seu nó, quem tá por trás, o caminho é feito pela rede de maneira dinâmica, não tem um caminho fixo por onde vai se trafegar. É absolutamente dinâmico, como é na internet. Os pacotinhos TCP vão procurar o melhor caminho sempre. E vão se reconstruir no final. Inclusive, a Lightning está caminhando para isso.
né, as transações, inclusive para melhorar a liquidez da rede, uma das maneiras de escalar a rede da Lightning é quando você vai mandar uma transação, ele quebra a transação em dezenas, milhares de microtransações, como são os pacotes TCP, todos se encontram o melhor caminho, vão por rotas absolutamente diferentes e se constroem no final, né? Então, cara, isso vai tá caminhando para isso. Esse vai ser o futuro da Lightning Network. Hoje não. Hoje é o pacote inteiro. Dado de custo de energia por transações na linha? Dado de custo de energia por transações? Não tem. Não tem. O que se sabe é que a Lightning Network pode fazer 1 milhão de transações por segundo. E... cara, é que é difícil o cálculo de custo de energia por transação da Lightning Network. Porque olha só. O meu nó da Lightning tá num Raspberry Pi, que consome 12 volts, né? Uma amperagem super baixa. Esse meu nó, ele pode fazer milhões de... 1 milhão de transações por segundo. Possivelmente. 1 milhão de transações por segundo, possivelmente. É muito. Cara, é uma coisa tão... É irrisório o custo de energia por transações na Lightning Network. Eu acho que é um valor que ele chega a ser desprezível, assim, de tão baixo. De tão baixo, né? E tá absolutamente descentralizado. Então, assim, não tem risco de... Não tem como. Não tem como se impor uma censura na Lightning Network, nesse sentido. Não tem como. Você, se tiver... enquanto houverem nós rodando, a Lightning Network existirá, principalmente porque ela pode funcionar via Tor. O seu IP não é exposto, a não ser que você queira. O seu IP não é exposto. O meu nó Lightning, ele funciona tão somente via Tor e só. Na interwebs, ninguém sabe o IP onde que tá rodando o meu nó Lightning. Eu não sei se foi essa live. Bate-papo sobre a Lightning Network. Pode ser. Pode ser. É uma live inteira. Eu falei só de Lightning Network, uma live inteira. Acho que foi essa live que eu falei sobre... Acho que foi bate-papo sobre a Lightning Network. Pode ser, né? O Nike colocou ali: eu não uso LN, não tenho BTC, só tenho a melhor moeda do mundo real. É isso aí, Nike. É isso aí, né? Não seja um alvo. Não seja um alvo. Pratique a cultura do anonimato. Pratique a cultura do anonimato para você poder preservar. Ninguém precisa saber o quanto você tem de satoshis, né? Ninguém precisa saber quanto você tem de satoshis. Uma conta reversa é o fim na LN, seguindo o princípio econômico que ninguém opera no prejuízo. Então é que o fim na LN também não é fixo, Gag. O fim na LN não é fixo. O fim na LN, na Lightning, cada roteador, cada nó roteador, com cada canal que ele abre, o fee, ele é entre os canais. Então, e aliás, por exemplo, no meu nó, os meus fees ainda por cima são dinâmicos. São dinâmicos. Quer ver como que é dinâmico? Por exemplo, se começou a entrar muito Bitcoin por um lado do canal, vindo pro meu lado do canal, então veio do canal X, aí tá entrando no meu nó muito Bitcoin, tá enchendo o meu lado, meu nó de Bitcoin, certo? Ele vai sair por outro, mas ele vai entrar nesse canal, vai encher esse canal de Bitcoin e vai sair por outro. Aí, o que que acontece? Não, é difícil saber a média. A média é um satoshi. A média deve ser um satoshi por transação. Deve ser essa a média. Um satoshi por transação. Então, quando o meu lado do canal fica com muito satoshi, o lado do cara tá com menos satoshis. Significa que ele poderia mandar apenas transações pequenas. Então, eu, para ajudar o canal, o que que eu faço? Eu diminuo a taxa. Isso ele faz dinamicamente. Ele vai lá, então, tipo, o meu lado do canal tá com muito satoshi, ele vai e diminui a taxa de maneira dinâmica. Para quê? Para incentivar que saiam satoshis pelo canal, levando pro lado do cara o satoshis de volta. Aí o canal fica balanceado.
Então, se eu quero incentivar que saiam satoshis, tem muito satoshi do meu lado, e eu não quero todos aqueles satoshis, porque é ruim você ter muito satoshi do seu lado, porque o outro lado do canal fica com pouco satoshi, né? Fica pequeno. Lembra que é uma barra. Essa barra, ela fica indo de um lado pro outro. Então, tem muito satoshi do seu lado, tem muito satoshi do lado do cara. Ideal é que esteja no meio, né? Então, se tá entrando muito satoshi via inbound, eu fico com muito satoshi do meu lado, pouco satoshi do lado do cara. E eu quero que tenha mais satoshis do lado dele pro canal ficar balanceado, poder pegar transações grandes, né? Então, eu preciso que saiam esses satoshis do meu lado e passe pro lado do cara. O que, que eu faço para incentivar? Eu diminuo a taxa. Meu sistema faz isso sozinho. Chegando a zero. Tem vezes que, a depender de quanto ele tá tendo satoshi, a taxa de transação da minha, do meu canal, eu deixo ficar zero. Pra incentivar mesmo, pra galera falar assim, cara, usa esse canal, usa. Ô, rede, usa esse canal que o maluco aqui não tá cobrando nada. Ele quer tirar o satoshis aqui, eu quero que rebalanceie rápido. Então ele zera. E o contrário também é verdade. Se começa a sair satoshi demais, estão usando esse canal como caminho pra saída do satoshis, saca? Os meus satoshis estão indo embora. Estão indo lá pro outro lado do canal. Então eu vou ficar com um pouquinho do meu lado e vai ter um montão do lado do cara. Aí o que meu sistema faz? Ele vai, aumenta o FII pra desestimular o uso desse canal. Pra desistir, e desestimula mesmo, aumenta o FII. Aí ele entra num processo de rebalance. O que ele vai fazer no rebalance? Ele vai procurar um canal que tenha muito satoshi do meu lado, para fazer uma transação que saia um satoshi desse canal e entre no canal que tem pouco satoshi do meu lado, para rebalancear. E aí ele tem que calcular os FIIs de todas as rotas, de maneira que ele se mantenha lucrativo. Né, se mantenha lucrativo. Então ele fica procurando, ele fica tentando, ele fica o dia inteiro testando, até que ele encontra, aumenta a liquidez desse canal, e aí ele vai diminuir a taxa do canal de novo. Percebeu a mecânica? É uma lógica de mercado que torna o FII dinâmico. Torna o FII dinâmico. Então é muito difícil, mesmo nos meus canais, os FIIs não são estanques. E se a sua internet cai por algum problema de provedor? O que ocorre com o seu canal? Marquinhos, vamos lá. O seu canal, o seu nó, ele pode perder reputação se você ficar offline. Você pode perder reputação, tá? O nó, se com quem você abrir o canal, o cara tentar te sacanear e mandar tentar restaurar um backup e fechar o canal para ele tentar roubar o satoshis, ele pode ser penalizado porque eu tenho um watchtower rodando na rede. O watchtower é tipo um watchdog que fica monitorando as transações dos meus canais. Se tiver uma transação maliciosa, ele fecha o canal imediatamente e o cara perde o satoshis dele, né? E se as empresas... Os canais, as empresas. Olha que viagem. Se a galera vê que meu nó tá fora do ar muito tempo e quiser fechar o canal, os canais vão ser fechados. Aí eu vou perder só o FII da transação, vou deixar de ganhar FII, porque eu vou ter que abrir canal de novo. E aí eu vou ter que pagar o FII para poder registrar a abertura do canal, né? Mas já aconteceu, já teve canais fechados. É normal, né? É normal. O pessoal fecha canal, o pessoal, sei lá, é arbitrário. O cara vai lá e fala, vou fechar o canal. O cara vai lá e fecha, né? Tenho no LNDG que eu uso, principal, eu uso muito ele, até para me ajudar a configurar. Ele é muito bom. Ele é chata a interface, mas depois que você pega a mãe, ela é muito boa. Ele me ajuda a ver os canais que estão inoperantes, porque o cara desligou, tá fazendo um update na máquina lá. Então, tem um canal que tava, hoje de manhã eu olhei, tava fora do ar há 4 horas. A máquina do cara, o nó, tava fora do ar há 4 horas. E beleza, eu não vou fechar o canal com o cara porque ele tá 4 horas fechado, né? Uma hora volta. Assim como já aconteceu com vários outros canais. O canal fica lá, é desabilitado porque o cara tirou do ar. A máquina ou caiu, ficou sem internet, sei lá, travou, o cara rebootou, fez update, sei lá.
E fica lá, aí aparece pra você, olha, esse canal aqui não tá rolando, não tô conseguindo conectar com a máquina do cara. Aí ele te fala, ó, faz tanto tempo que tá fora. Aí se ficar uma semana fora, um mês fora, aí você pode cogitar fechar, né? De repente o cara não vai mais subir aquele canal, o cara, sei lá, trocou o nó. Aí você fecha o canal, pega seu Satoshi de volta e abre outro canal. Com outro ou com ele mesmo, se você encontrar um novo endereço. Isso aconteceu, por exemplo, com um nó recentemente aí. O cara fechou o canal comigo. Provavelmente ele fechou porque ele criou um novo nó com um novo endereço. E eu encontrei ele de novo na rede. E era um nó bom. O cara bom, não era ruim, não. Mas ele fechou porque ele teve que fechar, né? Se ele fecha e não avisa... Pera aí, vamos lá. Deixa eu voltar pro chat aqui. Pra falar... vamos lá. O NAC falou, incentive a qualidade da transação. Garante que o pessoal use seu canal. É legal mesmo? É muito legal isso, cara. O Cypherpunk colocou, daqui 2 horas e pouco vai ter uma live da Zibid falando sobre Bitcoin Lightning no mundo dos jogos. Aconselho assistir. O pessoal da Zibid é muito bom. Os caras são... Tem que cuidar com quem você faz Watchtower na questão de privacidade. Fataço, Gag. Porque você vai fornecer informações aí das suas transações. Alguém vai ter acesso e saber o que está acontecendo no seu canal, sem sombra de dúvidas, né? Tem algumas instituições de confiança, que nem aquela que é de confiança. Até o momento são de confiança, né? Porque sabe que confiança é até o momento. Até o momento. Até agora não deram mancada. Com o mercado como um todo, e tem um determinado porte, os caras têm reputação no mercado. E estão fornecendo um Watchtower de graça, mas idealmente o Watchtower você faz com um amigo. Um amigo com quem você tem um conhecido. Então, ele faz o Watchtower para você e você faz o Watchtower para ele. Aí, beleza, né? Idealmente. O Cypherpunk colocou, mas também, se você começar a levar isso a um nível mais extremo de profissionalismo... Você vai querer ter seus nós rodando em uma infraestrutura com redundância, com profissionais monitorando, desenvolvendo ferramentas para melhor gerir isso, quase como uma mineradora. Tem gente que faz. E tem gente que faz, né? Mas é que o intuito da Lightning talvez não seja lucrar absurdamente. Você não tem lucros absurdos com a Lightning Network. Você ajuda muito a rede, ganha uma rendinha passiva mantendo seus bitcoins travados com você, no seu nó, né? Mas, cara, para esse volume, eu não sei. Não sei, a gente vai até ver aqui, tem 4 mil bitcoins travados na Lightning Network, é pouco, né? 4.500 aí. A gente vai ver isso já já. Isso, Marquinhos, não perde nada da sua wallet. Tá travado na sua wallet. No seu nó, com você, tá ajudando a rede da Lightning Network a crescer e ainda por cima ganha um troco porque a galera vai usar o seu nó para fazer umas transações, né? Então, é ganha-ganha, né? É ganha-ganha. Ganha a rede, ganha você, ganha tudo. Cris Nós tem canal rodando há 4 anos. Duvido que isso tá rodando na casa de alguém. Então, Cypherpunk, você pode ver lá no Unboss... Você vai ver que eles vão ter tanto um canal Tor, um endereço Tor, quanto um endereço na web aberta. Os canais, inclusive, é mais fácil ganhar reputação com o canal rodando na rede aberta, porque tem mais estabilidade. A rede Tor, ela é um pouco mais lenta. A gente sabe que Tor é um pouco mais lento, né? Mas eu vou te falar, Cypherpunk. Modéstia à parte, o meu nozinho, ele tem uma baita de uma pontuação... Uma baita de uma pontuação de reputação lá na Lightning Terminal, que é o pessoal da Lightning Foundation que faz essa pontuação. Eu tenho todos os verdinhos de estabilidade, de quantidade de canais, eu passei em todos os checks, o checklist deles lá, eu tenho todos os checklists. Tem uma baita de uma pontuação, o meu tá entre os 1.000 primeiros nós em matéria de pontuação, de roteamento e tal, no score, no ranking, tá entre os 1.000 primeiros, assim, então tá, tem um bom ranqueamento. De centralidade, tem uma centralidade muito boa, meu nozinho. Um nozinho pequeno, nem tem tanto Bitcoin assim lá, nem tem, né? E assim, tá lá, cara.
E tá rodando em casa, né? Tá rodando em casa. Só, assim, é questão da forma e do cuidado que você monta. E você pode ter um nó rodando há 4 anos e ter uma ótima reputação. Meu nozinho, cara, meu nozinho roteia o tempo todo. Roteia o tempo todo. O tempo todo tá roteando, né? Tá lá no score, no ranking, muito bem ranqueado. Passou em todos os checklists. E ele é até recomendado. Tem gente que abre nó comigo, né? Tem gente que abre nó comigo porque acha que meu nó é bacana. E tá lá funcionando. E só tá na Thor. Só tá rodando atrás da Thor. Cara, é que a infraestrutura pra isso rodar é bizarramente minúscula. É sério, Cypherpunk, é minúscula. Não precisa de nada demais. O que dá mais trabalho é que eu tenho vários robôs cuidando dos nós, cuidando de rebalanceamento e coisa assim que ele fica fazendo sozinho lá pra manter a saúde do nó. Tá funcionando. É um nó que tá muito bem conectado, então tem rota pra bastante lugares assim, né? E, cara, tá lá. E vou te falar, em matéria de posicionamento, meu nó tá muito bem posicionado. Eu só não comento, só não abro o meu nó, porque por questões de privacidade, né? Tá atrás da Thor, tal, eu não quero... E os dashboards do nó, todos eles expõem qual é o nó. Eu só não quero falar qual é, até pra preservar, só pra preservar minha privacidade nessa rede. Mas esse nozinho tá bala, cara. Você reiniciar o nó só uma vez, do ponto de vista... Não! Não, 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 não. Não, não. Você pode reiniciar. Você pode reiniciar. Não quebra os 4 anos, não. Não quebra. Não quebra. Você pode reiniciar, pode dar um reboot. Pode fazer uma atualização. Pode ficar... O que acontece é que o canal aberto, sabe, Cypherpunk, não é o nó em si, mas o uptime é para o canal. Então o canal, como o canal é uma transação na rede do Bitcoin, uma transação na rede do Bitcoin, e esse canal não foi fechado há 4 anos, se a máquina ficou 1 hora desligada, 2 horas desligada, o canal não foi fechado, a idade do canal... Vou abrir aqui, ó, pra mostrar. Ó. Deixa eu mostrar aqui. Canal. Vamos achar um legal aqui, sei lá. Vamos pegar da NiceHash. Ó. A NiceHash. Tem um canal... O canal mais antigo tem 2 anos. Tá? O que a gente leva em consideração aqui para saber se o nó está ativo? Olha só, se o nó está ativo, eu olho aqui. O nó está ativo, mandou uma mensagem aí na rede faz 57 segundos que foi detectada uma mensagem a partir deles, né? Então, você sabe que é um nó que está lá ligado. Agora, esse uptime... Aqui, ou o tempo médio de idade do canal, tal. Isso aqui é o tempo do canal. E o canal é uma transação no Bitcoin que não foi fechada e está aberto até há 2 anos. A gente pode até ver quem é esse cara. Age. É esse aqui, ó, é com o Guy Brush. E o Oshi, ó, 2 anos. LN Masternode, também há 2 anos. O Mola lá, Lightning, há 2 anos. O cara tem um canal aberto com esse cara aqui há 2 anos. Saca? Não é o tempo que o nó está de pé, de uptime. Mas sim o tempo em que o canal está aberto. Então tem um canal aberto há 2 anos aqui e não foi fechado. Significa que esses caras aqui talvez sejam de confiança. Né, pô? Os caras abrem um canal aí 2 anos e não fecha. Mas é um saco, ó. O lado da NiceHash pra eles... Aqui é 1, né? Deles para NiceHash é 1.000. Por quê? Cara, NiceHash é um baita de um drenador de satoshis, né? O que você tiver de satoshi, cara, muita gente manda para NiceHash e vai para NiceHash lá. Vai embora. Obrigado pelos 9 meses, Angelek. Obrigado pelos 9 meses. Tamo junto. Nasce mais um mineradorzinho. 9 meses, nasceu mais um mineradorzinho. Obrigado, Angelek. Tamo junto.
Obrigado. Ô, Thiago Sass, também, cara. Nossa, NAC, Thiago Sass, nem falei com vocês. Obrigado pelos 6 meses, NAC. Obrigado pelos 13 meses, Thiago Sass. Obrigado pela força, viu? Obrigadão. Qual é o tal Hash Lock Time Contract? É o seguinte, Cypherpunk. Muito embora, na Lightning Network, você faz uma transação para o destinatário e ela chega no destinatário imediatamente, tá? Porque é rápido. Ela trabalha de maneira assíncrona. Como que funciona? Quando você notifica a outra ponta que ela está recebendo uma transação, ela vai e manda uma informação para a rede da Lightning para resgatar. Então, é mais ou menos assim. Você faz a transação para o cara e o cara resgata a transação. Como isso acontece de maneira rápida, você não percebe isso acontecendo. Mas vamos supor que você fechou a comunicação com o cara, fez a transação. O cara ele pode escolher não resgatar a transação imediatamente. É esse time lock delta aqui, por exemplo, 40 blocos. Então ele teria 40 blocos para resgatar essa transação, ou nesse tempo, se você não resgatar, a pessoa que fez a transação pode torná-la inválida, né? Pode tornar ela inválida e pegar ela de volta. Tipo, não é um chargeback, mas é tipo transação que você não resgatou. Porque eu mando a transação, o outro lado resgata a transação. Só que feito de maneira automatizada, você não vê isso acontecendo. Então você tem 40 blocos para poder resgatar. Se você não resgatar, esse cara que fez a transação, ele pode pedir ela de volta. E aí a transação volta para o cara. Então o padrão do mercado aí é mais ou menos 40 blocos e tem uns que colocam 144 blocos. Por exemplo, se você tem um nó, e você, seu nó não fica ligado o tempo todo, você pode ter o canal aberto com 144 blocos. Por quê? Uma transação que passar pelo seu nó, você vai ter 144 blocos de tempo para resgatar essa transação. Bloco, mesmo que nem sempre diariamente. Oh, obrigado, Márcia. Obrigado pelos 6 meses. Tamo junto. Tamo brigadão, viu? Valeu pela companhia aí. Obrigado pela confiança aqui no trabalho. E pelo apoio, né? Pelo suporte e pelo apoio. Brigadão. Valeu mesmo. Então, Cypherpunk, é disso que se trata. Tá? É disso que se trata. Quando você faz a transação que ela tem esse tempo locado pelo hash lock time, aí do hash time lock, você está travando a transação para ela poder ser resgatada em até tantos blocos. Entendeu qual que é o conceito? Tá, manda um joinha aí se você conseguiu entender. Manda um alô aí no... Tá? É isso, tá? Não é o tempo que o canal vai ficar aberto, não. É o tempo de confirmação da transação para que a pessoa possa resgatar, porque às vezes ela ficou offline. Que nem eu, vamos supor, vou viajar para algum lugar, vou mudar de casa. Pô, vou mudar de casa, meu nó vai ficar indisponível por um tempo aí, né? Meu nó vai ficar indisponível por um tempo. Então, não seria mais legal se eu tivesse um time lock maior? Né? Um time lock maior? Padrão 40, alguns 144 blocos. Mas padrão mesmo é o 40, né? Então, quanto menor o tempo, mais legal. Mostra até mais segurança, né? Mas o padrão é 40 mesmo. Agora, se você acha que seu nó vai ficar desligado, você não vai manter ligado o tempo todo, não tem problema. Mete um hash time lock de 140 nele, tá? Manda um time lock de 140 e seja feliz. Tá? Mas é por causa disso, é por causa dessa assincronicidade. Que embora a rede e os protocolos façam de maneira automatizada, ele manda a transação e você resgata a transação, você poderia não resgatar na hora. Aí você tem um período aí de até 40 blocos para poder fazer esse resgate. Certo?
É, então, é hash time lock. É isso, tá? É isso. Beleza? Explicações dadas aí sobre Lightning Network. Mais um corte de Lightning Network aí pra galera, hein? Mais um corte de Lightning Network. Eu não consigo adicionar um marker aqui. Deixa eu ver se eu consigo pelo chat. Marker. Lightning. Vamos ver se eu consigo fazer por aqui. Não. Eu não consigo fazer adicionar marcadores na minha stream. Eu tenho algum problema na Twitch. Ela não me adiciona. Cypherpunk falou, vou ler o livro do Antonopoulos do René Picard. Boa. Sobre Lightning para entender mais em detalhes. Vou parar o Technicase para não entender o bloco. Não entendia, não. Eu vou tentando desmistificar o Technicase, né? Eu vou tentando simplificar o Technicase, porque aí eu consigo falar com todo mundo. Quem não é técnico consegue entender. Quem é técnico também, né? E aí não fica pesado. A Kim falou que o marido tá lendo. E começou de trás pra frente. Sempre traz coisa nova de conhecimento pra mim. Interessante. De trás pra frente, né? Eu tinha mania de gibi, quadrinhos lá, tipo do Pato Donald. Eu não sei se é porque eu sou canhoto, e aí eu corro as páginas do lado contrário. Eu sempre li as histórias desses gibis, desses grandões, né? Que tinha lá, tio Patinhas, quando era pivete, eu lia. Eu sempre li ao contrário. Eu ia da última história pra primeira. Não sei por que raios, cara. Eu fiz isso minha vida inteira, ler os capítulos ao contrário. Pra mim é tipo natural. Aí com o Kindle não precisa mais, né? Com o Kindle não tem mais essa. Com o Kindle é só pra frente e beleza. Aperta o W e vai. Mas na gibi, folhear livro em papel assim, é canhoto. Eu fazia ao contrário. Eu li muito livro, principalmente gibi, quadrinhos. Eu li ao contrário. É um dia isso, Tuco? Um dia. 144 blocos dá um dia. É essa a ideia. É isso aí. Tá? É pra você, vai ficar desligado um tempão, não fica ligado o tempo todo. Aí mete 144 blocos lá, que aí você fica mais safe, porque você já passou essa informação pra rede e toda transação que passar pelo seu nó, ele vai com time lock delta aí de 144, então... O cara já sabe que ele não pode pedir de volta a transação se você não pedir, tem um período. Você está falando para o blockchain, assim, no blockchain, falando, olha, as minhas transações aqui, cara, ela não é para resgatar rápido não, velho. Não vem com essa para cima de moar não, né? É isso aí, mais ou menos, porque um bloco é 10 minutos. Isso aí. Vocês pegaram a ideia. É porque você gosta de mangá, pode ser por isso também, Tuco. Eu não sei, cara, pode ser. Pode ser, tá. Vamos voltar para a pauta que eu vou conseguir. Então, bom, falando de Singapura tá na cola da 3AC, porque parece que o senhor Tzu Su, ele não tá colaborando. Os caras estão falando que o cara tá meio sumido, não tá colaborando, né? E por conta disso, os caras vão pedir aí uma espécie de quase que uma intervenção. Eles vão... o governo... Porque assim, parece que na boa não tá indo. Na justiça, tá lento. Parece que o governo sul-coreano... Singapura vai agora apertar o cerco via governo. Aí pra 3AC pra entender o que tá acontecendo. Se prepara 3AC, né? Falando de FTX, eu vou tentar dar uma acelerada aqui nesse comecinho, só que a gente vai falar mais de Lightning já já. Vou falar mais de Lightning já já, tá? Vou voltar no tema, só rapidinho. Apesar que eu acho que eu até cobri. FTX, a gente viu recentemente aí a FTX recebendo uma cartinha, FTX dos Estados Unidos recebendo uma cartinha lá do FDIC falando, vocês estão anunciando aí que vocês estão assegurados pelo FDIC? Vocês não estão. Tire isso do site, notifique o público, vocês estão enganando, essa informação é falsa. Então, galera, esse post aqui da Cointelegraph é só mais uma lembrança da importância de você tirar os fundos da exchange e deixar com você. Porque ainda mais, a própria FTX... que é uma das maiores exchanges do mundo,
Diz que os fundos estão assegurados pelo FDIC, governo americano, e não estão. Significa o quê? Que se algo acontecer com a FTX, sem chance de você ter esses valores de volta por um seguro do governo ou por uma entidade de nível mais alto, tá? Então tá aí a importância de você ter os seus fundos guardados com você, tá aí a importância de não deixar recursos nas exchanges. É só para isso, tá? É só para isso que é esse artigo aqui, para te lembrar que, cara, a coisa não é tão bonita, não. Os caras não são tão, né, tão limpos, tão claros, tão, né? É isso aí. Tem algum tutorial, site, vídeo para indicar para quem quer começar do zero total, nunca rodou no Lightning na vida? Eu já vou voltar no assunto da Lightning, tá, Afonso? Mas, assim, o próprio Umbrel ou a Citadel tem muito conteúdo lá. Segue o Diego, fala com os Node Runners lá no canal do Telegram. É outra maneira. Tutorial para quem quer começar. Tem um cara nos YouTubios. Ah, eu falei que ia falar já, mas eu voltei no assunto de novo, né? Esse cara aqui, ó. Opening. Esse cara aqui, ó. Jonathan Levy, Bitcoin para as massas. Sigam o Jonathan Levy, sigam esse cara no YouTube. Ele tem muita coisa sobre Lightning Network, muita coisa sobre abertura de canal, tá, o basics, né? Do zero, hardware, configuração. Puta, tem um monte de coisa legal aqui desse canal do cara. Ele é muito bom. E aí eu acho que uma das principais fontes de informação é a Plebnet. Cadê? Tem uma wiki aqui, ó. Plebnet Wiki. Essa wiki da Plebnet, você vai encontrar tudo sobre instalação, configurar o nó, abrir canal, reconfigurar canal, backup, recuperação, balanceamento, cara, tudo aqui. Mas, aqui vai um aviso, não existe na Lightning Network uma receita de bolo que você vai seguir e vai tornar o seu nó lucrativo de uma hora para outra. Por que isso? É quase como um processo de descoberta, tentativa e erro, até que você acerte todos os parâmetros, tá? Por quê? Por exemplo, eu tenho nó aberto com diversas rotas, diversos canais, tá? Eu tenho canais abertos com diversos canais. Eu tenho uma distância geográfica, por exemplo, dos Estados Unidos, muito grande. Aqui na Europa, eu tô mais próximo. Nos Estados Unidos, de repente a galera tá mais próxima lá. Brasil é outra coisa. Tenho fees diferentes para as minhas rotas. Tenho canais abertos com diferentes canais do que você vai ter. Então, o meu setup, ele tá numa posição geográfica onde o ping para se conectar é um, que é diferente do que você tá aí no Brasil, que é diferente do cara que tá nos Estados Unidos. Então, velocidade de resposta do nó conta. Fees com os canais contam, né? Então, a sua posição geográfica conta. Fees com os canais contam. Estar na web aberta, tendo um IP aberto, ou um IP atrás da Tor, conta, porque influencia na velocidade. A configuração dos canais que você tem conta. O hash time lock conta. As rotas que você tem, o seu nível de centralidade conta. Porque pode ser que o meu canal se conecte, meus canais se conectem com outros canais e faz uma rota diferente da sua. Então, ser lucrativo é um trabalho, demanda estudo, demanda trabalho, demanda muita tentativa e erro. Então, o que tem aqui é o básico do básico do básico, mas você não vai encontrar em nenhum local falando: abre com esses canais,
Porque o fato de você abrir com os mesmos canais que eu tenho aberto não significa que você vai receber as transações. Saca? Você pode até ter o FII inferior. Você pode deixar o FII mais baixo. Mas se o seu nó não for estável, não tiver uma boa reputação na rede, não tiver uma boa centralidade propagada para a rede toda, pode ser que o meu nó roteador com FIIs mais altos roteie mais que o seu nó roteador com o FII mais baixo. Então, esse é um caminho. Outro, bitcoinheiros em português. Esses são os gringos, né? Agora, cara... Opa. Agora aqui, né, ó. Bitcoinheiros. Cara, conteúdo riquíssimo, riquíssimo em português. Sobre todos os assuntos possíveis e imagináveis no mundo do Bitcoin. O Dove experimenta tudo o que você imaginar. O Dove testa todas as tecnologias. Os caras ensinam a montar nó. Canais, Lightning Network. Você vai achar, cara... Tudo sobre Bitcoin Only você vai achar no canal dos Bitcoinheiros. Tá? Então a gente tem pessoas, por exemplo, o Diego tá super focado na Lightning. Seguir o Diego é muito bom, mas seguir os Bitcoinheiros é primordial nesse ecossistema. Tanto no Twitter, quanto os vídeos do YouTube que os caras fazem. Cara, o Dove, ele traduziu um sem número de tutoriais. O Dove traduziu documentos, assim... O Dove tem muito material publicado, cara. Muito, muito, muito material publicado. Então, é essencial. Segue esses caras, você vai encontrar material com esses caras sem sombra de dúvida. Então tem Lightning Network, focado em Lightning Network, Plebnet. Focado em Lightning Network, Plebnet. Eu acho que é o maior ecossistema, o maior grupo, a maior bolha voltada aí para Lightning Network, construindo e criando material para Lightning, Plebnet. No Brasil, Bitcoinheiros, Bitcoin Only, tudo sobre Bitcoin, tudo sobre Lightning Network. Canais específicos para você encontrar gente falando de Lightning em PTBR. Node Runners, no Telegram, Diego, no Twitter... E aí você vai criando as suas conexões. Eu falei aqui quais são os principais canais. A partir deles, você vai encontrar os outros canais onde você vai se conectar aí na rede. E o Bitcoin Discord, que o NAC postou o link aí agora há pouquinho. Tem o Bitcoin, desculpa. Vamos lá, são dois canais no Discord. O Bitcoin Discord, mantido pelos Brazucas. Bitcoin Only, maximalista para quem adora. E... O Web5, que foi criado pelo Diego aí também, focado em Web5. Fala de Lightning, mas é focado em identidade digital e Web5, tá? Então, o NAC tá postando aí também. Eu tô nesses dois aí, o Bitcoin, esse Bitcoin Discord aí é foda também. Tá todo mundo lá. No Web5... Eu entrei por causa da parte de identidade digital, essas coisas, e tem umas discussões sobre Lightning super produtivas lá também. SAWP out rende bons fi? Rende, pô. Rende, tem inclusive marketplaces aí. Mas assim, eu vou falar a real, o que eu acho, né, na minha opinião. Você pode colocar o seu saldo, vamos lá. O que é swap in, swap out? É uma maneira de você injetar satoshis para a Lightning Network ou retirar satoshis da Lightning Network e virar Bitcoin na sua wallet sem que você tenha que fechar o canal. Perfeito? Você vai colocar satoshis na Lightning Network sem ter que abrir um canal ou retirar satoshis da Lightning Network sem ter que fechar um canal. Então, swap ou loop in, loop out. Swap in, swap out. Beleza. Dito isso, existem alguns marketplaces onde você pode deixar satoshis disponíveis para as pessoas poderem fundear seus canais ou bitcoins disponíveis para as pessoas que quiserem tirar satoshi por bitcoin. Então ele vai mandar o satoshi, vai cair para você e você vai mandar o bitcoin na wallet do cara. Então você vai fazer esse swap e vai cobrar uma taxinha por isso.
né? Vai cobrar uma taxinha por isso. Dá para fazer? Dá. Qual a sua estratégia? É ganhar dinheiro fazendo isso? Beleza. Você pode ganhar 5%, pode ter, né? Mas eu, particularmente, acho que as taxas que a galera tem cobrado são muito altas. Então, quando eu estava principalmente lá atrás, no comecinho, querendo abrir alguns canais que eu considero importantes, visando uma estratégia não de retorno financeiro, mas de ampliar a centralidade do meu canal dentro da rede da Lightning Network, porque depois desse retorno ele vem, ele acaba voltando, né? Eu optei por abrir o canal e fazer um loop out de metade do valor, tá? Foi mais barato fazer isso para ter um canal balanceado e tendo esse Bitcoin de volta na minha wallet para poder abrir um outro canal. Tanto é que eu falei aqui, você consegue abrir um canal de 4 milhões de satoshis utilizando 2 milhões de satoshis, né? Você abre um canal de 4, faz um loop out de 2, esses dois voltam para sua wallet que você pode, com um pouquinho mais, você pode abrir outro canal. Mais 2 milhões, você abre outro canal, né? Então, brincando, com 6 milhões de satoshis, você abre dois canais de 4 milhões de satoshis. Parece jogo, mas você tem que levar em consideração que o loop out e o swap out, eu tô pagando para alguém. Então, esse alguém está cobrando isso. Seja 0,5%, mais o fee da transação. Então, eu pago para isso, tá? Na estratégia futura, se você fizer um bom nó de roteamento, você tem de volta no futuro. Mas pode ser que demore. Então, não é um processo rápido. É para você ter o ROI nisso aí, né? E você pode deixar esse valor disponível tanto em Bitcoin como em Satoshi, dentro da Lightning, para a pessoa fazer um swap-in. Então, ele vai mandar o Bitcoin para você e você vai mandar o Satoshi no canal do cara, que ele quer fundear, ou ele vai mandar o Satoshi para você e você vai mandar o Bitcoin na wallet do cara, o cara que está querendo fazer um swap out, um loop out aí da Lightning Network. E você coloca o fee que você quiser, porque aí você vai cobrar para fazer isso, né? E é assim que funcionam esses marketplaces. Tem gente que faz, o próprio Diego faz, e ensina a fazer, né? E ele fala, ó, dá para conseguir 5% e tal. Eu vejo lá nos marketplaces de liquidez a galera fazendo isso e cobrando lá uma grana. Eu só acho que é alto. Eu acho que é alto, né? É isso aí. É isso aí. É que não vale muito a pena abrir canal de menos de 2 milhões e meio. Não vale a pena. Não vai conseguir transacionar. Porque um canal de 2 milhões e meio que você abre, na verdade, ele vai... se ele tiver balanceado, né? Se ele tiver balanceado, é 1.75. E um canal de 1.75 de satoshis do seu lado, ele zera muito rápido. Ou fica muito do lado do cara, ou fica muito do seu lado. É muito pouco 1.75. Então, menos que 2,5, cara, é assim, a não ser que você só queira aumentar a centralidade do seu nó, quer ter um canal pequenininho com alguém só por ter, mas se for um nó de roteamento, eu acho que é pouco. Você vai ter, cara, você vai fazer muito swap, você vai fazer muito rebalanceamento, e rebalanceamento você vai pagar as taxas pelas rotas que ele vai escolher, né? Então você vai acabar, a sua taxa de lucratividade fica muito baixa. Isso aí, né? É Fibonacci ou não é Fibonacci, Cypherpunk? Se decide aí, eu tô concordando contigo o que você fala aí, tá? Não tô nem pensando sobre isso. Isso pode ser uma boa forma pra se livrar de Bitcoin que tem KYC. Fataço, nossa, cara. KYC e Lightning Network, eles nem se conhecem. Nem se conhecem. Né? Mas não precisa tocar Fiat, né? Por isso que eu fiquei só com o canal LN Big. Ah, então, o Tuco, ele pegou liquidez com o canal da LN Big para poder tornar o canal dele conectado na rede e poder receber satoshis, né? Então, quando o Tuco contratou o serviço da LN Big, eles abriram um canal gigante com ele, tudo do lado da LN Big, então é um canal de entrada de satoshis. É um canal
Como o... Por isso que eu falei isso aqui lá na outra live. Falei, você tem que definir o que você tem como meta. Você quer ter um canal seu para ter a sua autonomia. Você quer ter um nó seu para ter a sua autonomia e poder receber seu satoshis? Você não precisa ter um nó roteador. Você, é só você ter um nó, abre o canal com alguém de inbound, balanceado ou não. Se você contratar alguém como a LN Big, tem outros serviços também que abrem canais com você. Você paga um fizinho pro cara, ele abre o canal com você, e aí você consegue receber uma porrada de satoshi lá, cara. Uma porrada de satoshi, né? E fica o canal aberto e beleza. Só pra receber, você não esquenta a cabeça. Vai receber seu satoshi, o nó é seu. Pagou lá, sei lá, $2 pro cara abrir um canalzinho lá de uma milha, alguma coisa assim, e fica feliz. E funciona. A questão é se você quer ter um canal de um nó de roteamento. Você quer ter um roteador, aí demanda trabalho. E é trabalho. Não é pouco trabalho, não. É muito trabalho. Né? Dá muito trabalho. Para manter um nó saudável. Tem que fazer manutenção, tem que fazer limpeza, tem que observar seus canais, tem que entender o comportamento dos seus canais. Não adianta abrir canal com 1 milhão de canais ao mesmo tempo, porque você não entendeu qual o fluxo e como funciona a dinâmica entre os canais se relacionando com o seu nó. É muito diferente. Como eu disse, os meus canais abertos com determinados nós não significa que você vai ter sucesso abrindo com os mesmos nós. A dinâmica pode ser diferente por inúmeros fatores, né? A dinâmica é diferente. Então você tem que se acostumar com os canais com quem você abriu, qual a dinâmica com eles, até para ter a decisão. Fala, pô, cara, se eu quero ter um nó de roteamento, e eu abri com esse cara pôs lá 5 mil, 5 mil de PPM caro para passar a satoshis pro meu lado, pô, significa que do lado do cara não vai vir nada, o cara vai ficar aqui drenando os satoshis que estão do meu lado pro lado dele? Será que vale mesmo a pena ter um canal aberto com alguém que tá cobrando uma fortuna para mandar satoshis pro seu lado? Talvez não valha a pena, né? Talvez não valha a pena. Jeff, Bitcoinheiro, bom dia pra você. Talvez não valha a pena. Então você tem que pensar. Mas você só vai entender isso com a dinâmica dos seus canais e do seu nó funcionando, né? Por isso leva tempo. Não, paciência. Na linha, é possível ter transações com FII de uma fração de satoshi ou um satoshi é o mínimo? Dá pra ser fração de um satoshi mesmo. Aí é mais implementação dos aplicativos, né? Eu recebo de FII, às vezes, recebo, sei lá, 0.1 satoshi, 0.5 satoshi, né? Recebo fracionado, recebo satoshi fracionado. 0.00 alguma coisa satoshi já recebi também, né? Tudo depende de como você configura. Mas dá assim, fração... O FII pode ser uma fração de satoshi, não é um satoshi ao mínimo, não. Pode ser uma fraçãozinha do satoshi, sim. Ô, Gag. Ou seja, é muito barato. É muito barato. Muito barato. Tá? É muito barato. Ainda mais que, como eu tenho esse nó, e a ideia do meu nó é muito ajudar a aumentar a possibilidade de fazer roteamentos na rede, obviamente, eu não quero perder dinheiro com isso, não quero abrir mão dos meus satoshis, né? Se é para fazer, eu quero ter, pelo menos receber, ficar um saldo positivo. Mas eu deixo um saldo positivo baixo, não tem ganância, não quero, não, eu sei que não vou ficar rico, até porque se você aumenta muito também, para de rotear, né? Porque ele vai olhar e falar, pô, o cara tá cobrando uma fortuna aqui, eu vou por um caminho mais barato. Não vou por esse caminho caro, né? Então, eu tenho um nó que eu acho que ele tá bem balanceado. Ele é bastante usado na rede até. Eu acho que pelo tamanho do meu nó, ele é bastante usado na rede. E ele é bastante usado porque, assim, sem que eu fique no negativo, a minha taxa de lucro é relativamente baixa. Cara, tô falando aqui, né, um pouquinho mais de... Ele tá balanceado hoje para estar na casa de 1%, 1,5% ao ano. Tá aí nessa faixa, assim, não tô tirando 2%, não. Até baixei um pouquinho, porque
Tá nessa faixa. Eu acho que tá ok, cara. Você tem aí 1% ao ano, 1,5% ao ano ajudando a rede da Lightning, e o estudo que eu tô fazendo é como eu consigo maximizar os roteamentos na Lightning Network pelo menor custo pra rede, né? É isso, tô querendo um nó que tenha uma boa reputação, que roteie bastante, não fico negativo, acho que 1,5% ao ano é bom, né? Pra caramba, tá bom. Como eu poderia maximizar? Poxa, vendendo swap out no marketplace, fazendo loop para as pessoas também. Poderia estar nos marketplaces fazendo isso. Não quero, não é o tipo de trampo que eu acho legal. Quero estar na rede da Lightning mesmo, ajudando a Lightning. Então, esse nó, ele tá lá aí, pô, 1,5%, tá bom, assim. Eu acho que não tô no negativo, tô no positivo e tô tentando... Obviamente, fazendo ajuste sempre, olhando os canais, qualidade dos canais, saúde dos canais e tal. Eu dou uma olhada lá para manter ele bem ativo. E como eu disse, minha reputação é boa, tô com todos os critérios, né, de pontuação lá do Lightning Terminal. Tô verdinho em todos, minha reputação é boa. Mas aí você conta e biso a energia e sua mão de obra. Eu não contabilizo, ô Gag, se eu fosse contabilizar minha energia e mão de obra, eu não fazia essa live. É isso. Sendo direto, não é que sou grosso, não é. Se eu fosse contabilizar a energia e mão de obra, eu não fazia o Morning Crypto. Saca? É isso. Percebe? Não faz sentido. Se eu fosse olhar isso, não fazia o mínimo sentido eu fazer o Morning Crypto. É outra questão. Eu tenho alguns valores que eu coloco eles um pouco à frente, muitas vezes, até de benefícios pessoais. Mas porque eu acredito numa coisa maior que vai deixar um legado para o futuro. Então eu sacrifico algumas coisas em prol de outras, que eu acho que vai ter um valor maior. Não é o preço, não é o que eu ganho diretamente em recurso. Que se eu fosse contabilizar isso, meu amigo, Morning Crypto deixa de existir. Né? É essa a ideia. Né? Ainda mais, cara, ao vivo, assim, eu tenho que tentar me preparar o suficiente para conseguir fazer uma live de qualidade. É muito difícil, assim, não é um conteúdo cortado. Não tem corte aqui no Morning Crypto, né? Eu até fico, às vezes, espantado que... Eu acho que eu acerto mais do que eu erro. Eu erro pra caceta aqui na live, né? Pô, mano, ao vivo é foda. Mas eu tenho acertado bastante, assim. Eu tenho me preparado. E essa preparação prévia pra conseguir trazer um conteúdo de qualidade e preparar as pessoas que estão assistindo pra poder propagar conteúdo de qualidade, cara, isso tem uma preparação, um tempo, que não é só o tempo de live. Que nem estamos com a live aberta a... Cadê o tempo de live aqui? 2h09. 2h10 agora, né? Como eu sempre falo, para preparar a live, eu levo mais 2 horas antes da live, montando pauta, escolhendo conteúdo, me preparando, me aprofundando em conteúdos, para conseguir trazer isso pro ao vivo. Há 20 minutos, né, Petri? Tá 20 minutos de live agora. Completamos 20 minutos de live. Já tá. Vamos entrar aqui na faixa dos 30 minutos agora, né? Os últimos 10 minutos de live. Tem um caminho. Cara, como eu falei bastante, eu vou... Ti França, bom dia. Bom dia. Cara, não perdeu... Bom, mais ou menos, né? Perdeu e não perdeu. Teve bastante coisa da Lightning Network hoje. Tentei adicionar aqui um marcador para poder me lembrar dos tempos, mas eu não consigo. Ele não... A minha live não adiciona marcador. A Twitch me... Sei lá por que raios. Tenta adicionar um marcador aí. No dashboard. Se conseguir... Pra produção aqui me ajudar. Marca, entra no dashboard da live. Tenta pôr um marker aí. Adicionar marcador, alguma coisa assim. Erro, né? Não vai. Minha live não adiciona marcador. É uma baita dor de cabeça. Mas tudo bem, então. Eu fui lá pra... Fomos pra Singapura. Voltei de Singapura pra Lightning. Vou para outro tema agora. Vamos conseguir chegar lá. Tem mais coisa pra falar. Coinbase. Coinbase está lançando mais um token rapado do Ether para stake. Que
que vai representar um token de staking do Ethereum. Coinbase está criando mais um token próprio. Token sintético do Ethereum. Mais um. Que diz aí que pode ser que use, né? O Gag falou, no longo prazo, a monetização de visualização e know-how podem render bons frutos. Gag, eu não tenho esperança. Se você olhar os principais canais de geração de conteúdo sobre criptomoedas nessa linha que eu faço sem falar de preço ou especular, os caras não ganham nada. Pode olhar, pode olhar. Pode olhar o canal dos bitcoinheiros, pode olhar o canal do cara que eu mostrei um pouquinho antes dos bitcoinheiros, os canais da Plebnet. Não tem, cara. Não, não se paga. Não se paga. Nem no longo prazo. Não se paga. Quem produz conteúdo nessa linha que eu tô produzindo, não tem nem esperança. Não adianta nem alimentar uma falsa esperança de que, nossa, vai explodir e tal. Não. Se não fizer conteúdo especulativo, falar de preço, falar de, compra isso, compra aquilo. Ser patrocinado, aceitar patrocínios de tokens discutíveis aí, cara, não é assim, não entra dinheiro. É outro plano. Essa galera tem muito mais uma missão como foco do que missão e valores como foco aí do que ganhar mesmo dinheiro com isso. É um público específico, pessoas que estão interessadas em conteúdo de tecnologia. Então eu acho que não é, cara. Tu que você acha que isso é temporário? Tu que legal que você é otimista. Eu não tenho essa visão otimista, não. Eu tenho o pé meio no chão, assim, cara. Eu acho que é difícil. Pode acontecer? Vou ficar super feliz e vou continuar trabalhando o tempo que der para que isso aconteça. Mas, cara, não é... Eu não tenho essa esperança, não, cara. Sinceramente... Eu não tenho, não. É outra parada. Então, voltando, vamos falar de Coinbase. Coinbase, então, cria um token rapado do Ether, mais um token que representa o ETH2, e eles vieram com um papo já, não sei se é para se livrar da SEC. Deus lhe pague, pois é, né? Pois é. Se um dia houver essa oportunidade de conversar com ele lá, que eu não sei se eu vou ter conversa com esse cara aí, não. Talvez meu caminho esteja encaminhado para outra ponta, né? Não sei, não. Aí, vamos lá. Com que é, Cypherpunk? Você não pensa em evoluir para nós da comunidade, iniciarmos projetos coletivos? Eu estou trabalhando agora, tem muita inspiração no Morning Crypto. Poxa, Cypherpunk, eu já abri os canais, já convidei bastante a comunidade, tanto para participar da DAO na tomada de decisão de projetos coletivos, como criei um próprio repositório do Bloco Zero lá no GitHub, para que a comunidade pudesse criar projetos coletivo para o futuro, assim, para outras coisas, né? Então eu criei os espaços. Os espaços não foram ocupados ainda. Eu acho que isso é uma questão de tempo, né? Todo mundo tem suas realidades. Todo mundo tem suas realidades. Todo mundo precisa botar o pão em casa, né? Então, trabalha-se nos projetos open source. E principalmente no Brasil, que a cultura desses projetos mais coletivos do open source, ela não é tão enraizada como está, por exemplo, nos Estados Unidos. A cultura desse negócio do open source no Brasil, ela é bem pequena, é muito limitada. Mas os espaços estão abertos. Eu venho trabalhando isso no passo a passo, né? Venho trabalhando no passo a passo, abrindo os espaços para a comunidade, para que a comunidade participe, para que a comunidade se sinta incluída e que ela tenha as iniciativas, que vão ser super apoiadas aqui no programa, para que esses projetos prosperem. Né, o que eu puder ajudar, fornecendo espaço, visibilidade, divulgação, inclusive com apoio intelectual, em projetos que nasçam da comunidade e que sejam abertos para a própria comunidade, sempre vão ter espaço aqui no Morning Crypto. Que é difícil, eu entendo que é difícil, eu estou há muito tempo nesse espaço, nesse meio do open source desde 1995. Foram meus primeiros contatos com o mundo aberto. E no Brasil ele nunca tracionou assim, cara. É difícil.
É difícil. Eu tô fazendo o que eu tenho à disposição, né? E da forma como dá. Eu não tenho recurso financeiro. Meu recurso financeiro, cara, foi todinho emburacado na Original My. Todinho. Né? Então, assim, eu não tenho como ajudar financeiramente. Tenho como ajudar intelectualmente. Tenho como ajudar como incentivador. E tentando impulsionar da forma que dá. Aí eu vou, né? Vamos indo. Mas Cypherpunk, sim, cara. O que eu puder ajudar e a própria comunidade trabalhar junto. O Bloco Zero tá aberto. Eu adicionei um monte de gente lá no Bloco Zero. Que é... Gente que... pra administrar o repositório, que não eu, né? É que não, eu tô tentando fazer de maneira que não dependa de mim. Eu posso ser um iniciador. Posso até ajudar a liderar algumas iniciativas no início. Mas tudo que eu tô construindo aqui... É, de maneira que eu não esteja no centro. Eu não quero estar no centro para que tudo gire em volta desse centro. Ele precisa começar a se clusterizar e criar vida própria em outras áreas satélites. Mas isso é um trabalho de construção e eu entendo que leva tempo, porque construir comunidades leva muito tempo. A comunidade começar a construir por si só leva mais tempo ainda. Mas é um processo. E é um processo que a gente vê claramente que tá rendendo, tá dando frutos, né? Então, eu acho que é esse caminho, né? O que nem o Rico falou, esse chat é diferente. É isso, Rico, né? Compara o nosso chat do nosso programa com os chats dos programas que acontecem no YouTube ou outros programas que acontecem na própria Twitch, né? Aqui a gente não tem toxicidade, a gente não tem scammers, a gente não tem golpes, nada. E a galera vai lá pro Discord e se ajuda e encontra notícias. Teve gente que já não caiu em golpe porque foi perguntar pra comunidade, a comunidade ajudou. Então esse trabalho, ele tá sendo feito da forma que dá, de maneira orgânica, né? Não tem marketing, não tem dinheiro envolvido e de maneira orgânica. Você não pensa eventualmente em algum projeto que não seja conteúdo, algum código, produto, protocolo ou algo assim? Tenho. Algumas coisas são publicadas já, meu próprio GitHub, o próprio Marcelo, coisas assim. Tenho aqui projetos. Todos te ajudam. Temos pizza, biscoito, pato, chocolate, etc. É fato, tem pato também. Tem pato. Isso é fato, né? Tem pato. Mas aí, pra eu colocar alguma coisa, por exemplo, como um protocolo. Protocolo, eu tenho o HEL. Protocolo de voto secreto em blockchain público, tá no meu GitHub. Tá lá aberto. Eu não tive tempo de produtizar ele por completo, junto com o Helios, né? Mas tá lá aberto. Tem um Helios totalmente em português, pronto para ser usado, código fonte aberto, traduzido, funcionando para votações no Brasil. Tá no GitHub da Original My. O HEL também tá no GitHub da Original My, tanto no meu quanto no da Original My. Então lá, né? Marcelo, tenho outros projetos aí que eu contribuo, mas aí de maneira anônima, não tenho, aí eu não abro mesmo. Projetos diretamente com blockchains específicos, depois do caso da Nano, eu não, né, não voltei a trabalhar só de maneira anônima. Não, cara, não vale a pena nesse ecossistema você se expor de que você fez alguma contribuição com algum projeto, seja corrigir um bug. Eu me sinto mais que na obrigação. Se eu encontrei um bug, eu vou publicar o bug. A única vez que eu vi isso e usei minha identidade para fazer, até por conta de um investidor lá que queria que eu fizesse, eu me ferrei. Então, assim, não faço mais, né? Nunca fiz, não fazia e não vou fazer mais. Não fiz mais, não vou continuar fazendo. Vou continuar não fazendo. Só através de anônimo. Outros projetos. Se surgir projetos, beleza. A gente tem um projeto, eu tenho um projeto pessoal que eu gostaria muito de conseguir andar, que é uma universidade aberta, open source, com conteúdos e certificação, né, aberta, por meio coletivo, controlada por uma DAO, com uma certificação e validação e provas e tudo. É uma universidade aberta. O pessoal brincou com o nome, que seria a Universidade Santiago Nakamoto, que já tá até lá nos NFTs lá. Mas esse é um projeto pessoal meu que eu gostaria muito de conseguir botar para rodar, uma universidade aberta, open source,
absolutamente descentralizada, com conteúdo de qualidade, assim. Um dia chega lá, né? Um dia chega. Projetos que eu gostaria de fazer na área de cibersegurança, também existem alguns projetos na área de cibersegurança e tal, mas é difícil. Eu já faço muita coisa, né? O principal projeto que eu tenho, porque tem outro também, né? Fora o conteúdo, tem um projeto que não seja conteúdo, eu já tenho a Original My, que é o principal projeto onde todos os recursos da minha vida foram alocados lá. Tô trabalhando pela Convex Research como CTO, então desenvolvendo projetos para Convex, aí não é para mim, é para Convex, né? Eu tô sendo pago para desenvolver esses projetos para Convex, e são projetos deles, mas é porque eu preciso bancar live, preciso bancar, né? Precisa bancar, precisa ganhar alguma coisa, né? Precisa ganhar alguma coisa. Então, assim, e aí nessa brincadeira, tem o tempo da live, tem o tempo do Original My, tem o tempo da Convex e acabou o tempo. Difícil, né? Aí então eu acho que esse projeto de criação de conteúdo que eu me propus a fazer o ano passado, que foi a minha contribuição aberta para o ecossistema, que foi a construção de uma comunidade forte através de uma produção de conteúdo, trazer para próximo pessoas que possam multiplicar, replicar esse conteúdo e se tornarem futuramente os principais nomes ou marcos de conhecimento no mercado brasileiro ou internacional, quem sabe? Já pensou? Eu acho que isso é um trabalho interessante, né? Então, assim, tem... É que eu tô fazendo bastante coisa, eu não tô conseguindo abraçar mais coisas pra fazer agora, né? Não tô conseguindo... Tanto é que minha vida pessoal, ela foi deixada absolutamente de lado, né? Não tenho mais vida pessoal. TBG falou, esse projeto seria na área de tecnologia ou também em outras áreas? O da Convex é tecnologia. O da Convex é tecnologia. Né? Mas é código, produto, protocolo... Tem... Produto é que... É difícil, cara. Por exemplo, produto é muito relacionado à empresa e tal, né? Eu não pretendo lançar DEX nem nada. Tem algumas iniciativas que eu acho que precisam. Por exemplo, o que eu acho que precisa para o Bitcoin, que eu gostaria muito de estar envolvido e que eu não estou vendo acontecer de uma maneira legal, que eu até falei aqui recentemente, que eu fiquei super otimista. É um projeto de smart contracts, utilizando zero knowledge proofs, numa sidechain para o Bitcoin, utilizando Bitcoin e não um token à parte. Esse é um projeto que eu gostaria muito de me envolver. Eu estou envolvido em diversos projetos de identidade digital, que é um foco de estudo meu, que eu, cara, eu assim, adoro, acho importantíssimos. Já falei aqui várias vezes que, assim como a criptomoeda traz liberdade para as pessoas, a identidade digital, na minha concepção, andam em paralelo. Não é o Bitcoin em cima, mas é Bitcoin e identidade digital andando em paralelo para trazer independência para as pessoas dentro do mundo digital. Não adianta ter liberdade no mundo financeiro se você não tiver a sua privacidade e a capacidade de você se identificar, se autenticar, mostrar que é você, mesmo que você não mostre relacionado à sua vida no o seu ID do Estado, né? Mas ter um ID forte dentro do meio digital é super importante. Eu acho que anda em paralelo. A universidade é tecnologia. É tecnologia, TBG. Seria uma universidade open source de tecnologia. De tecnologias aí. Voltar à tecnologia mesmo, né? Voltar à tecnologia principalmente. Que é o que eu sei fazer, né? Que é o que eu sei fazer. Então, se elas expandirem para outras áreas depois, beleza. Mas ela seria muito focada nessa parte de tecnologia inicialmente. Que é o que dá para fazer no digital, fácil. Fácil, né? Fácil subir uma universidade. Mas é uma universidade que não tem uma empresa por trás, né? É uma coisa, na raiz, ela tem que ser descentralizada, na minha ideia, né? Ela tem que ser descentralizada. E tem que criar conteúdos bons o suficiente, validados pelas comunidades e por grupos de pessoas, né, por comunidades em si, através de uma DAO, e que funcione de maneira autônoma.
Aí eu acho que esse seria o ideal. Né? Essa seria uma coisa, um projeto que eu tenho comigo. O conteúdo educacional. Eu estou testando vários modelos educacionais, a própria live. Eu sempre falo que é um experimento educacional para tanto a criação de uma comunidade, mas é uma experiência do ponto de vista de passar um conteúdo que muitas vezes é extremamente técnico, de uma maneira que consiga ser consumido por pessoas normais, por pessoas comuns, por humanos, não só por bots, né? Os devs são tudo bot, mas também por humanos, porque a gente precisa conseguir quebrar essa barreira na tecnologia, né? As pessoas gostam, dev adora falar difícil, dev adora complicar a coisa para parecer que o cara é bonzão, manja muito, né? É a questão de ego, e a ideia é que tornar um conteúdo mais acessível. Então, esse experimento que eu faço com a live é uma coisa de tentar traduzir temas muito complexos para uma linguagem mais fácil de assimilar, para que as pessoas tenham acesso em geral. É um experimento, né? Obrigado, Cypherpunk. Valeu, o conteúdo é legal, né? Minha pergunta é porque eu vejo que você tem muita capacidade de execução e a profundidade que você tem sido um privilégio para a indústria. Você é à frente de produtos como esse que nós falamos aqui todo dia. O Cypherpunk, a coisa é que a galera mesmo nem me conhece, assim, né? Eu nem me exponho. O pessoal. Era engraçado. A galera que fundou, que fez o fork do Ethereum Classic, e aí eles me convidaram. Eles super respeitam, né? O meu trabalho, assim, por causa do Original Mai e tal. Super respeitam. Aí os caras, o Anthony, que é um dos caras que participou lá do fork, ele falava uma coisa muito legal que eu achava bacana, óbvio. Ele falava, cara. A Original Mai é o projeto mais foda que tem no nosso ecossistema inteiro e que ninguém conhece. E eu sou isso, cara. Um monte de gente do próprio ecossistema de criptomoeda não me conhece. Um monte de gente nos grupos, nas redes sociais. Cara, quem que é Edilson? Quem que é esse cara? Ninguém me conhece. Eu não sou bom de marketing. Eu nunca fiz questão do marketing, principalmente, eu acho que por causa da aversão que eu tenho ao método que a maioria dos projetos e startups aplicam, que é aquele fake until you make it, sabe esse jargão lá do Vale do Silício? Fake until you make it. É tipo, mente até você poder fazer. Eu sempre fui contra isso. Eu sempre fiz, mostrei e falei sobre. Eu sempre fiz isso, minha vida inteira. Eu não gosto. Definitivamente, eu não gosto do modelo onde você injeta uma puta grana em marketing e seu produto é uma porcaria, porque não funciona. Eu tenho aversão a isso. Eu tenho muito problema com isso. Tanto é, cara, contratei a agência lá, a primeira semana que a agência publicou coisas aí no Instagram, essa semana. Foi a primeira vez que eu tenho uma agência de marketing me ajudando com as redes sociais. Eu não fazia. Nunca fiz. Poderia fazer? Poderia, né? Mas eu acho que não é por aí. Eu gosto de trabalhar as coisas com conteúdo e tal. E nessa brincadeira, a gente sabe que o mercado é muito movido por marketing. É muita imagem, é muita dancinha, é muita palhaçadinha, é muita recomendação, é muito oráculo falando vai acontecer isso, vai acontecer aquilo, tal. E aí, quando eu moldo o Morning Crypto, eu coloco tudo isso na mesa, né? E falo, cara, o Morning Crypto tem que ser um programa que tenha esse meu DNA. E vai que vai, desse jeito. Eu faço assim minha vida inteira e vou continuar fazendo, né? Até os fins dos dias aqui. Então eu vou. É isso, cara. Tô fazendo um pouquinho de marketing agora. Porque eu acho que foi merecido, fui convencido, principalmente que o marketing, que o programa tem um conteúdo interessante, tem mais de 800 horas de conteúdo publicado, mais de 800 horas de conteúdo publicado, e que tornar isso acessível para mais pessoas em outros canais. Né? Então, tanto é que se você vê o tom que eu estou utilizando no Instagram, eu tive muita conversa, foi muito briefing com o pessoal lá do marketing, para que o tom no Instagram seja uma coisa de conteúdo, muito de conteúdo,
né? Tanto vocês viram um post que foi feito ontem lá sobre mineração do Bitcoin, desmistificando a mineração do Bitcoin. Tem uma amiga minha que é escaladora, super ligada nessas coisas de consumo e tal. Pô, escaladora, assim, amiga de coração, assim, a Aleta, cara. Fazia anos que eu não falava com a Aleta. Duas pessoas que vieram comentar são pessoas da escalada. Tanto o Tite Simões, que faz teste de moto aí no Brasil. O cara, toda moto que vai ser lançada no Brasil, praticamente, eles chamam o Tite. Ele dá, inclusive, aula de motociclismo, direção, pilotagem. Aulas de pilotagem no Autódromo de Interlagos. Ele tem uma escola dentro do Autódromo de Interlagos, né? E o Tite é tipo a maior referência em pilotagem de motos, uma das maiores referências em pilotagem de motos no Brasil, assim, o cara é super foda, brother demais, super brother. Ele comentou lá, e a Aleta, que é outra pessoa que, cara, mora no meu coração, assim, escaladora, uma pessoa fantástica, super gente boa, pessoa boa mesmo, e escreveu lá na boa, falou, cara, ó, eu adoro o lance da inovação do Bitcoin, mas eu sempre tive esse lance meio receio, assim, por causa dessa pegada de meio ambiente e tal, porque, cara, o escalador em si é uma pessoa muito ligada em meio ambiente. Faz parte, você tá em contato com o meio ambiente o tempo todo e você sabe as coisas que fazem bem e que fazem mal. E a imagem que é passada do Bitcoin é muito ruim. Pô, eu consegui chegar numa pessoa super importante no meio da escalada, muita gente conhece a Aleta, né? E acredito que se ela tinha esses receios em relação ao Bitcoin, muitos outros têm também. Porque é fato, a narrativa que a galera tem empurrada do Bitcoin é que o Bitcoin vai queimar o planeta Terra, né? E não é. E ela, pô, conseguir tocar uma pessoa como a Aleta com conteúdo falando tranquilo sobre o Bitcoin, desmistificando e falando a real de como funciona. As interações foram super importantes lá no Instagram. Então, esse tom, se eu conseguir, cara, fazer o fine tuning, lapidar esse conteúdo, esse ajuste no conteúdo para ele ficar mais redondinho, eu vou conseguir falar coisa séria com as pessoas que eu acho que são importantes ficar sabendo do que se trata, saca? Acho que tá no caminho, assim. Então, por isso que essa empresa vai me ajudar, essa agência vai me ajudar a criar esse tipo de conteúdo para Instagram, mas ele está muito direcionado para conteúdo também. Então, eu vou tentar falar com outro público que eu não falo ainda. Lockloid, obrigado pelo follow, Lockloid. Valeu pelo follow. Tamo junto. O que mais a galera falou ali? Uma alura com certificado de ensino superior. É mais ou menos isso. O Bitburger. Olha lá, o Bitcasquijo. Eu não sou dev, sou músico, sou baixista, sou ser humaninho. Pô, um ser humaninho que meteu um nó Bitcoin num celular Android, Bitcasquijo. Olha lá. Olha lá. Um ser humaninho, músico baixista, né? É uma pena, só que a gente sabe que baixista é a... Né? É. Tudo bem. É que eu sou guitarrista, né? Você sabe que as piadas que vão vir de guitarrista pra baixista, assim, não, eu não vou deixar quieto, né? Eu tenho grandes amigos baixistas. E a gente sabe que o futuro do baixista é morrer sozinho. Mas tudo bem, Bitcasquijo. Cada um com as suas escolhas na vida, né? Eu acho que a música é um bem maior, né? Cometi um erro, comprei cripto em exchange. Faz parte, eu compro de vez em quando, eu preciso comprar um Satoshi ou uma altcoin aí para fazer um teste, que nem eu fiz com o Matic e outras coisas para demonstrar na live. Preciso fazer, preciso testar. Aí eu pego na Binance, né, agora que tá fácil lá. O Helton lembra do Tite, né? O Helton lembra do Tite. Helton é outro escalador aqui, super brother, cara. A gente se conheceu na escalada há muitos anos atrás. Helton agora mora no Canadá, não sei se tá escalando ainda. Mas o Helton conhece o Tite, cara. Putz, a pior é que é pra fazer teste, Cypherpunk. Às vezes eu preciso de umas migalhas de umas criptomoedas estranhas aí pra pagar de FII. E aí eu tenho que arrumar elas, cara. Né? Faz parte. Na época do Big Bang, não. No Big Bang não tinha Boulder. Boulder veio depois do Big Bang. Porque depois que explodiu, aí espalhou as pedras. Aí, né? É depois, bem depois. É de quando criou as pedras. Né? Seu anão é dev, no caso. É, pois é, né? No caso do Bitcasquijo, o anão dele é dev.
É isso aí. E, Dani, você tá banida. Só pra avisar. O que mais que eu ia falar da Lightning Network, só pra terminar aqui? Gauti! Gauti, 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 tá por aí, Gauti, Gauti Rosbach Do apareceu jeito que o de meu novo. NETH está sendo hoje, os tokens terão Obrigado. subtoken para Stacker, resultando mais centralização da rede. É, os tokens terão subtokens para estacar, é fato. Já tá acontecendo, né, Gabriel? É, isso é reserva fracionária. Gauti, obrigado pelos 11 meses, cara. Brigadaço pelos 11 meses. Tamo junto, Gauti, mais um mesinho aí, um ano, cara. Salve, salve, Gaut. Obrigado aí pela força. Obrigado. Gaut, você é sempre lembrado aqui, viu? A sua frase do João Bidê, ela volta e meia aparece aqui. Volta e meia aparece. Já tem alguns filósofos aqui que passaram pelo Morning Crypto, né? O Gaut, o Balotin. Tem uns caras aí que eu vou te contar que de vez em quando deixa umas pérolas aí no chat que, mano, não é mole não. Os cara tem o timing para falar as tranqueiras que, meu Deus. Só para completar então da Lightning. Esse artigo aqui, para quem quiser essa. Putz, eu falei muito sobre Lightning hoje, né? Ó, a Lightning, os caras fazem comparação até com. Ó, cadê? Visa, 24 mil transações por segundo. Mastercard, 65 mil transações por segundo. Lightning Network, 1 milhão de transações por segundo potencial aqui. Foda. O que que é difícil? A usabilidade, o design. Não é difícil. A gente tá nos prim... ah, tá na infância da Lightning Network, né? Abrir canal, fechar canal, balancear. Essas coisas não é para qualquer um mesmo, não é uma coisa simples. Mas é uma rede como infraestrutura que está sendo posta e que vai facilitar muito a vida das pessoas. Olha esse vídeo, o que que me pegou aqui? Foi esse vídeo. O cara fez uma brincadeira fazendo um pagamento com cartão de crédito e pela Lightning Network ao mesmo tempo. Quem você acha que ganha? Ei. Ó. Tem Bitcoin e Fiat Money ao mesmo tempo. Autorizando, Bitcoin já foi. Ah lá. Quer ver de novo? Olha lá, cara, esse vídeo é muito bom, cara. Esse vídeo é muito bom, é realidade. Tudo, às vezes tem um delayzinho? Tem. A maior parte das vezes é como a gente viu no vídeo. De vez em quando, dá uns lagzinho porque ele não encontrou uma rota boa. Principalmente se você mandar valores muito grandes. Aí não, vai ficar mais difícil de encontrar a rota logo de cara. Aí ele fica tentando até encontrar a rota. Mas um valor pequeno, pagar o cafezinho, fazer uma compra, ele tá num bakery. Ele tá num café, né? Comer um lanche lá, tomar um café da manhã. Então, olha só isso, cara, que We're doing a maravilhoso. fiat versus Bitcoin Lightning pay test in Japan. Ei. £2.20 loaded on both screens. We have Bitcoin versus fiat. Ready? Bitcoin versus fiat. 3, 2, 1, go. Ó, 2,20 libras. Ooh, is that? Lightning's done it. There it is. E que o Tuco falou é importantíssimo. O comerciante, embora o pagamento tenha ido, o comerciante ainda não recebeu. O comerciante vai receber com 30 dias. Normalmente, né? O comerciante vai receber com 30 dias. Muito provavelmente. E ainda vai gastar uma taxa que vai variar, a depender do tamanho do seu comércio, de 2 a 5%. De 2 a 5%, a depender do tamanho do comércio, do volume de transações que o cara executa. Na Lightning, tá na wallet do cara. Tá na wallet do cara. Se ele quiser já gastar, já tá na wallet do cara. Se quiser fazer adiantamento aí, mano, os caras descem a porrada. Pode adiantar? Pode. Quanto que você vai deixar na mão dos caras para fazer esse adiantamento, né? Pois é, ele pode pagar uma taxa para receber na hora, mas tu taxa, né? Tem soluções para receber pela Lightning em e-commerce? Eu acho que os serviços da BitPay dá para entregar, integrar em e-commerce e no tanto para Magento quanto para
Qual que é aquele do WordPress? Eu não lembro o nome. Mas tem plugins, onde você só conecta. Tem plugins para os principais e-commerce. Já você só conecta e ele já plugou, tá funcionando. WooCommerce. Obrigado, Joseira. WooCommerce, que é do WordPress. Então, tem plugins para recebimentos na Lightning Network, para o WooCommerce e para Magento, que são os principais do planeta aí. Vai usar o WooCommerce? Pode, você vai achar. E você vai achar plugin que conecta tanto... Eu não lembro se a LN Bits tem, mas o BTC Pay tem. Eu acho que BTC Pay já tem... acho que é da BTC Pay mesmo o plugin direto para o WooCommerce, se eu pouco me engano. Tá? Então, cara... Olha lá, e dependendo... O Tuco ainda falou, a depender do roteamento, nem o comprador paga a taxa com a Lightning. A depender do roteamento, nem a taxa da Lightning tem. Né? Nem a taxa da Lightning tem. Provavelmente, como o cara tá fornecendo uma maquininha aqui, talvez ele forneça cobre uma taxinha pelo serviço de ter a maquineta. Agora, se o comerciante for safe e falar, ah, cara, não quero com maquineta nada, cara. Que maquineta? É, tá no celular. Dá uma pistolada aqui na minha frente de caixa aqui. Né? Dá uma pistolada nesse QR Code. Aí, pô, mostra o QR Code lá, a pessoa pistola direto, já cai no BTC Pay, ou no LN Bit, sei lá, já cai no BTC Pay direto, e tá pago. E tá pago. E tá feito. Né? E tá feito direto. Se o cara for mais safe, tiver entender um pouquinho mais, ele faz direto pra ele. Né? Marquinhos, não tem UOF, não tem UOF. Eu já vi plugins, porém tem que escolher. Tem. Não, open source. O bom é que é open source, Joseira. E aí é tentativa e erro. Você vai instalar um plugin que funciona melhor pra você. Eu, quando tive o e-commerce, meu e-commerce era um Magento, né? E eu fiz muitos plugins que não tinha na plataforma, eu fiz plugin pra ele. Inclusive, o plugin de pagamento com Bitcoin fui eu que criei. Foi eu que criei. Porque eu criei um plugin de pagamento com Bitcoin que ele se comunicava com o meu nó. O meu nó Bitcoin se comunicava diretamente com o nó próprio da plataforma e recebia o pagamento em Bitcoin direto. Não existia Lightning na época, né? A gente tá falando isso é 2015. Né? Só paga imposto quando vende Bitcoin com lucro. Então tem espaço nos tempos atuais. O melhor dos mundos é ter um nó próprio, certo? Certo, Joseira. No melhor dos mundos, você tem o seu próprio nó Lightning Bitcoin com o LN Bits ou o BTC Pay instalado nele, ou numa máquina se conectando no seu próprio nó, que, cara, aí você tem a plena autonomia nesse universo. O cara vai pagar no seu e-commerce, vai pagar diretamente, vai cair no seu nó, já tá com você, ninguém mexe, não vai passar por exchange, não vai passar por nada, cai na tua wallet, no teu nó, fica com você, é seu e ponto final. Né? Até, cara, a gente fez quando tinha o terceiraidade.com, que era aquele marketplace que foi o maior marketplace de produtos para terceira idade no Brasil, pagamento em Bitcoin caía diretamente no nó dele. Ele tinha um nó. Diretamente, pro e-commerce. Né? E caía diretamente o pagamento lá dentro. Aí eu montei um plugin. É open source, o WooCommerce é open source, Magento é open source, eu criei um pluginzinho pro Magento de pagamento. Então, quando a pessoa selecionava Bitcoin, ele mostrava o QR Code, a pessoa mandava o Bitcoin lá, né? Foda que tinha que esperar aí uma confirmação e tal, mas ele mandava um e-mail quando confirmava. E aí mandava e-mail para a pessoa, confirmava o pagamento, caía no back-end do e-commerce. Com o pagamento feito, caía no back-end do e-commerce, a liberação para fazer o envio. E beleza. Isso, Joseira, se achou o plugin do BTC Pay, meu amigo, essa casadinha de BTC Pay com o plugin para o WooCommerce, vai fundo que vai dar bom. Vai fundo que vai dar bom. Interessante, tem alguma documentação disso, Ed? DMHV, eu tirei o terceiraidade.com do ar em 2017.
Eu não, eu tenho tenho os servidores todos ainda, as imagens dos servidores na Amazon, mas eu dei down em tudo porque aí eu foquei só na OriginalMy Bitcoin, né? Aí eu fiquei só com a OriginalMy. Eu tava rodando as duas empresas, mania, né, de fazer mais de uma coisa ao mesmo tempo. Eu tava rodando os dois projetos ao mesmo tempo. Quando a gente entrou no processo de residência do Google, que o Google aprovou a OriginalMy, o projeto do OriginalMy lá para acelerar, aí eu tive que escolher. Não dava mais para manter os dois, porque manter um e-commerce demanda bastante, né? Era eu e a Miriam. A gente fazia tudo. Embalava, empacotava, mandava correio, a gente fazia tudo e administrava. Então eu automatizei esse e-commerce ao máximo. A gente tinha um e-commerce de verdade. Cara, só duas pessoas conseguiam tocar o maior e-commerce de produtos para terceira idade no BR. Assim, foi punk, foi muito bom. E eu desenvolvia a maior parte dos plugins. Então, esse código existe, mas está numa imagem, numa Amazon, guardada há sei lá quando, desde final de 2016, início de 2017. A gente iniciou em janeiro, então eu fechei em 2017. Início de 2017 eu dei down no terceiridade.com, porque estava indo ruim. Assim, depois do impeachment, o mercado de terceira idade caiu horrores. A gente estava há pelo menos 6 meses operando no negativo. E 2016 foi um ano mórbido para a gente, porque foi o ano em que a gente teve o maior índice de devolução de produtos por falecimento. As pessoas estavam tão sem dinheiro, deixavam para comprar tão na última hora os produtos para os idosos, que quando o produto chegava, o idoso tinha falecido. E não era nem por conta de demora do correio, não, que a gente tinha um esquema que, principalmente em São Paulo, a gente mandava, chegava no dia seguinte. Cara, era muito rápido. Modéstia à parte. Até, tudo bem, depois lá de impeachment, depois da putaria toda que aconteceu no Brasil, os Correios começaram a degringolar, ainda mais depois do caso lá dos precatórios. Precatórios? Não, não era precatório do Correio, era Previdência, aquela parada lá. Postales, Postales, a treta do Postales, né? Que aí os caras ferraram os Correios, o Correio degringolou. Então a gente começou a ter muita devolução de produto por falecimento. Tava mórbido trabalhar, mórbido. Ter que lidar com essa situação. Queda no faturamento, que foi recorde nosso faturamento em 2014 e 2015. A gente teve recorde de faturamento, foi muito bom. Muito bom. 2016 foi uma merda. Desculpa o termo, foi horrível. Aí a gente optou, não ia continuar com o terceiridade.com, passamos no. Aliás, estávamos com o terceiridade.com. Quando passamos no processo seletivo do Google, aí a gente falou, cara, tá indo ruim, já estamos 6 meses aqui no negativo, só injetando dinheiro para ver se melhora. Põe tudo para dormir, fecha tudo. A gente descontinuou o terceiridade.com e ficou só com a original mais desse período em diante, né? Então eu tenho esses códigos, a integração inteira que eu fiz, mas tá tudo, sei lá, cara, tá numa imagem perdida aí. Documentação não tenho, eu fiz para plataforma, né? Na época. O Tuco, ó, esperando a Lenbit ganhar sistema de login, vai ganhar logo mais, logo mais. Valor digitado é em dólar ou euro? Tem que fazer a conversão pagamento em Bitcoin. Aqui estava em Libra, né? 2,20 em Libra. Fundo de pensão. É isso aí. Entrega no dia seguinte, padrão Amazon. Tuco, sem brincadeira. A gente tinha um esquema que, como a gente conseguia, a gente entendeu como o correio funcionava. A gente entendeu como o correio funcionava. Em São Paulo, o correio, nesse período de 2013 até início de 2016, correu, até meio de 2016, o correio estava funcionando bem ainda. A gente conseguia postar e o produto chegar no dia seguinte. Para o resto do Brasil, a gente estava conseguindo mandar com 2 dias. A entrega normal do correio estava mega funcionando, juro para vocês. A gente conseguiu ter uma avaliação ótima. Ou, a gente tinha um e-commerce que funcionou de 2013 até 2017 sem nenhuma reclamação no Reclame Aqui. Zero. Zero. Pensa no que isso demonstra para o mercado. O maior marketplace de produtos para terceira idade no Brasil, trabalhando com gente de mais idade, né? Mas principalmente os filhos compravam, né? A gente tinha a faixa etária lá que era a mulher, na faixa de 55 anos que comprava para os pais os produtos. Era esse o principal público, mas muito idoso comprando, muita gente mais nova comprando. Zero reclamações no Reclame Aqui.
Oh, isso é um marco, né? Para um e-commerce, a gente era muito sério. E funcionava. Dava para vender operação? Até dava, Gaut, mas eu tinha a esperança de que a coisa ia andar e que eu ia conseguir operar os dois. Eu ia conseguir fazer a Original My andar sozinha para eu poder retomar a operação do Marketplace. Claramente não deu, né? Claramente eu não deu certo. Eu tinha esperança, eu tinha muita tecnologia lá. Teve um grupo que quis comprar de um distribuidor nosso. Ele quis comprar os vídeos do YouTube. Vocês vão encontrar ainda no canal da Daruni. Vocês botarem Edilson ou Daruni, terceira idade, no YouTube, vocês vão encontrar vídeos com dezenas de milhares de visualizações. A gente produzia vídeos demonstrando cada... Os vídeos estão lá ainda. Eu não dei down nesses vídeos. Porque a gente recebe ainda notificação por e-mail de gente perguntando e fazendo comentário. Onde que eu compro esse produto? Onde que eu encontro? E não sei o quê. Hoje ainda. Volta e meia a gente recebe. Não respondo mais, né? Não responde mais. Mas tá lá no YouTube ainda. Os caras queriam os vídeos. Os caras queriam o Marketplace. E eu não passei nada adiante na esperança de retomar. Porque é um mercado que eu acho que é interessante cuidar no Brasil, porque a pirâmide etária já inverteu. Tem mais idosos do que jovens. Ah, vamos falar de INSS, tá todo mundo fudido, né? Tá todo mundo ferrado. Então, é um mercado que precisa de muito cuidado, é um mercado gigantesco e um mercado muito bacana de operar. Só que com o Brasil quebrado, a gente descobriu que as pessoas não deixam de comprar cerveja para o churrasco do final de semana, mas não compram uma cadeira para o velhinho que está caindo no banho. Daruni Healthcare, essa mesma, Gaut. Somos nós aí. Daruni Healthcare. Você vai achar os vídeos, vai achar a qualidade do conteúdo que eu produzi aí para mostrar para as pessoas os produtos e tal. Cada produto eu filmei. Foi o primeiro e único no Brasil fazendo isso na época. Ninguém. Eu demonstrava todos os produtos. Então, as páginas tinham os vídeos, tinham fotos com boa qualidade e tal. Ninguém fazia isso no mercado, né? Então, a Daruni Healthcare realmente foi a principal marketplace, né? Que era o terceiraidade.com. Principal marketplace de produtos para terceira idade entre 2014 e 2015, principalmente. A gente começou em 2013, fui trabalhando, conseguimos colocar ele no topo. Mas aí, cara, depois do impeachment, o mercado brasileiro veio pro limbo, assim. A gente teve que optar e a gente optou pela Original My. Eu acredito que se a gente retomar o mercado de terceira idade, dá pra retomar ainda. A galera não tá fazendo direito. Os nossos concorrentes da época não conseguiram fazer o que a gente fez no mercado naquela época. Ainda tem espaço, né? Mas, putz, imagina, são 2017, são 5 anos. Só de atualização do Magento já é outra, né? Eu tenho que subir a plataforma de novo. A plataforma teve até estudo de cores e quantidade de cliques para o idoso conseguir fechar o checkout sozinho. E ele fechava, né? Muito legal o estudo que a gente fez. A gente trabalhou muito... Cara, que plataforma bacana. A gente trabalhou muito bem, assim. Mas paciência, né? A Daniela Moraes falou assim, eu via muito no mercado de cerveja. Eles deixam de comprar o essencial para comprar bebida alcoólica. É bizarro. Cultura, né? Diferente da cultura aqui na Europa, que tem o povo mais idoso e eles cuidam muito mais dos idosos, né? Mas o Brasil tem só 500 anos, né? 500, né? Tem um pouquinho mais de 500 anos. O Brasil tem só 500 anos. Aqui tem mais, né? Tem uma... Para vocês terem ideia... Aqui no centrinho, aqui na frente, no centrinho histórico, tem uma farmácia que está aberta no mesmo lugar, desde 1432. Aqui na frente. A mesma farmácia está aberta naquele fucking lugar desde 1432. O Brasil nem sonhava em ser descoberto nessa época. O Brasil nem Brasil, que mané Brasil, né? E a farmácia tá aberta lá ainda, no mesmo lugar. E aí, como que... um negócio, a gente comemora a pizzaria do Rodrigo, tá aberta há 90 anos no mesmo lugar, cara.
Olha só, e a gente comemora 90 anos, um comércio tá aberto, uma pizzaria, um restaurante tá aberto há 90 anos. É o que a gente consegue comemorar no Brasil. Senão a gente vai comemorar cartório aberto a 200. Olha os tipos de comemoração. Aí se chega aqui, tem uma farmácia aberta desde 1432. Olha lá, né? Tá aí a diferença. E aí, cara, é difícil, né? É um ramo que dá lucro e só tende a crescer. Pois é, Takushi, eu realmente acredito. O mercado de terceira idade no Brasil é um mercado que ele é muito prazeroso de se trabalhar. Ele é recompensador porque você está salvando vidas de pessoas. As pessoas se sentem extremamente agradecidas pelo trabalho porque ela percebe, é óbvio. Porra, cara, você está melhorando a qualidade de vida das pessoas de uma maneira muito forte. E agora, continuo trabalhando com isso. Mas é que na área onde eu estou trabalhando, falando de criptomoedas e blockchain, falando de privacidade e criptografia, eu estou num outro terreno que, cara... aqui a gente tá no meio de uma guerra, saca? Aqui a gente, é uma guerra declarada entre alguns agentes que querem manter o status como ele se mantém, como ele está, e você tentando libertar as pessoas dessa coisa que os caras estão tentando emplacar. No mercado de terceira idade, a coisa ela é mais sensível, é mais perceptível a mudança. Porque, cara, aquela recompensa imediata, saca? A recompensa no mercado de terceira idade, ela é imediata. Você percebe isso? 12 meses, Mamba. Obrigado pelos 12 meses. Tamo junto, Mamba. Valeu. Então, olha só. O mercado, voltando aqui, né? Olha lá, o Helton falou aqui em Toronto, tem serviço para seniors, é muito forte. A Miriam até falou no chat, a gente tem um casal, né, de amigos que morava em Toronto, tinha propaganda de fralda geriátrica na TV, cara. No Brasil, você consegue conceber uma propaganda de fralda geriátrica no Brasil, na TV, em Toronto, no Canadá, passar na TV, cara. E nada de errado com isso, não é estranho, não é esquisito, não é bizarro isso, né? Aí na Estônia deve lembrar o incentivo do consumo de vodka para manter o indivíduo no sistema. Aí, ô Gag, eu tenho uma história aqui da primeira. Quando eu cheguei pela primeira vez na Estônia, primeira vez. Cheguei, fui almoçar, tudo nevando, meu primeiro contato na neve, eu nunca tinha visto neve na minha vida. Saí, achei um restaurante italiano. Falei, putz, eu vou comer aqui uma massinha. Tô safe, né? Massinha, tô safe. Aí pedi uma Coca-Cola. Pedi uma Coca-Cola, o cara. Na lata, pergunta, com vodka? Eu falei, não. Juro pra você, não é brincadeira. Almoço, esperando. Ah, com limão. Quer limão? No Brasil, quer uma Coca-Cola. Com limão? Sem limão. É com limão. Aqui na Estônia. Ah, uma Coca-Cola. Com vodka? Não, sem vodka. Sem nada. Mano, no almoço. Juro pra vocês, cara. Não é fique. Foi meu primeiro contato na Estônia. Fui comer uma massinha. Peço uma Coca-Cola, o cara vira pra mim. Com vodka? Falei, cara, muito foda isso. Muito. Né? Pra aquecer. É normal. Aqui tem essa outra pegada, né? Olha só continuando aqui que eu vou pros encerramentos, cara. Que hoje a live teve só Lightning Network de novo, né? Praticamente. Mas continuando falando da Lightning aqui, ó, a Visa cobra aqui em média de 3%, Visa 3% de acordo com isso aqui, né? Usando Lightning Network, cara, não chega nem perto disso, né? Que o cara vai... Se usar um terceiro, o cara cobra o quê? 1%? Aí se cobra caro, né? Olha só a Kraken. A Kraken falando, ó, a gente tem aproximadamente 800 canais abertos. A gente facilita... Aqui, no caso de 18 bilhões de satoshis em pagamentos, né, os clientes normalmente fazem o funding das suas wallets na Kraken utilizando Lightning Network, diariamente. Kraken, Bitfinex e NiceHash, para quem quer abrir canais, para quem quer ter um nó de roteamento,
Eu aconselho não abrir canal. Embora você se sinta muito, muito motivado a abrir canais com essas grandes empresas, o que que acontece? Eles também têm canais com meio mundo. A Kraken tem 800 canais abertos. Tem canal aberto com todo mundo. Então, se você abrir um canal com a Kraken, com a NiceHash, com a Bitfinex, com a... sei lá. Uma porrada de empresa aí. Uma porrada desses gigantes. É, a Sync. Eles têm canal aberto com todo mundo. O que que isso vai acontecer? Vai sair todo o seu Satoshis pro lado dos caras. E na hora que você for tentar rebalancear, deles pra você é muito caro. Então eles vão drenar o seu Satoshis. Vão drenar. Vão sugar. Vão drenar seu Satoshis. Drenar. Tudo. Aí você vai ter um canal que quase não tem Satoshi do seu lado. E que você não consegue rebalancear. Antes de abrir então, um evite. Não, procure sempre um bom dentista. É, procura sempre. Tá, mano. Essa foi boa. Essa Balotinho não tá aqui. Mas tava o Gaut. O Gaut tá se mantendo. Essa seria do Gaut. É do nível do Gaut essa aí, Rodrigo. Foi boa. Foi boa. Então, assim, não se sinta. Ou contenha o ímpeto de abrir um canal com esses grandes logo de cara. Porque eles vão drenar o seu Satoshis. E você vai, cara, você vai desistir de tentar fazer um rebalanceamento. E você vai fechar o canal. E vai ter que pagar o fechamento do canal. Então você vai perder o Satoshis da abertura. Vai perder o Satoshis do fechamento. Não vai conseguir ter rebalanceado. E o que trafegou de Satoshi no meio do caminho, talvez não pague a abertura e fechamento. Presta atenção nisso. Guarda essa frase, tá? Procure não abrir os canais com esses grandes gigantescos logo de cara. Procure ajudar pequenos clusters aí no mercado. Tá? Ó, o Helton falou, é isso mesmo, ó. No começo ele até achou estranho lá. É possível hospedar depois, site na linha ou existe outro recurso de maneira descentralizado? IPFS para hospedar sites aí, né? É melhor. A Lightning Network não é um bom lugar para hospedar o seu site. Não, ela não foi construída para isso. A Lightning Network foi construída para fazer transações financeiras, meio de pagamento. Acredito que haverão algumas plataformas no futuro mais descentralizadas, mas eu acho que a melhor maneira aí para você criar um site descentralizado seja ou no IPFS ou num próprio Ethereum da vida aí, utilizando smart contracts. Eu tenho um blog descentralizado, está publicado no meu GitHub, open source também. É um blog descentralizado, utilizando IPFS e blockchain e smart contracts para funcionar de RSS dos posts, para encontrar os posts. É um blog absolutamente descentralizado que existe na interwebs, aí ninguém consegue tirar do ar. Eu acho que ele está em edios.com. Fiz isso em 2020. Um dos primeiros blogs descentralizados aí da rede. Talvez não encontre, faz muito tempo. Eu não sei se ele vai achar o endereço dele, não tá, ó. Achou? Será que achou? Não achou, não é, então não tá. Eu devo ter movido do edios.com. Eu devo ter movido. Não tá apontando pro blog. Ah, deu too many requests. Ah, por causa do gateway aqui, ó. Ele foi usar o gateway do IPFS, aí quebrou. Mas paciência, tudo bem. Não vou conseguir demonstrar ele. Depois eu vejo ele de novo. Faz muito tempo, eu não publico nada lá. Eu lembro que eu troquei ele para um marketplace de NFT, se eu pouco me engano. Descentralizado também. E eu não sei se tá o blog ou o marketplace de NFT, eu não lembro. Mas eu encontro isso, depois eu trago. Eu trago, tá? Deixa eu só ver se eu não tenho mesmo aqui um link dele perdido. Mas eu acho que eu não tenho, não. Não tenho aqui na mão. Na mão eu não tenho. Mas eu encontro ele, depois eu trago aí pra live. Um blog 100% descentralizado, anti-censura, que existe na internet através de blockchains e IPFS. Fiz isso em 2020, apresentei numa live com o Ulrich,
no último halving, na live do halving que foi feita lá com o Ulrich, aí eu lancei o blog lá demonstrando a funcionalidade do blog descentralizado. Depois o pessoal do Unstoppable Domains, conversando com eles, passei a ideia, aí eles subiram uma outra versão de blog lá também, deles, né? Mais bacaninha. Tá? Então a Lightning, cara, ó, super privacidade, fácil de usar pro usuário hoje, é super fácil de usar, e livre de censura, falamos disso na live de hoje. Praticamente é impossível de censurar a Lightning Network. Ah, mas tem Solana. Pô, tem Solana. Solana aí diz que vai fazer 65 mil transações por segundo. Aqui fala 710, mas mano, faz 2.500. Era 65, tá? Eles até exageraram um pouquinho aqui. 65. E não, cara, não fala, não, que Solana sempre centralizado. Servidor, tenta rodar um servidor da Solana. Só roda em data center. Só roda em data center, meu amigo. Você não vai conseguir rodar um nozinho, que nem eu rodo aqui, um nozinho da Lightning num Raspberry Pi, com mais uma porrada de coisa junto, né? Não é só o nó Lightning, mas tem uma porrada de coisa junto. Além da Lightning. Nesse servidor. Agora vai rodar Solana. Só no data center. Precisa de um supercomputador, né? Olha lá, cadê o Ricardo? Vamos chamar o Ricardo aqui só pra ver o que que... E quem tá falando disso, que a Lightning é melhor? O fundador, criador da Decred, né? O Jake. Conheço o Jake pessoalmente. Inclusive, ele é fã do Original Mine. Destas três, a Lightning Network é a mais descentralizada, soberana e mais alinhada com o ethos original do espaço de criptomoedas. E a Lightning funciona na Decred, hein? Solana sacrifica a maior parte de sua descentralização por meio de seus onerosos requisitos de nós de validação. Pois mas é. Mas pelo menos não parece ser capaz de censurar usuários e comerciantes arbitrariamente. É, Solana parece que não tem a capacidade de censura, mas tem uma centralização monstruosa na infraestrutura, né? Então Lightning Network sai na frente, inclusive, em número de transações que pode fazer por segundo. Então tem coisas no mercado aí, né? A Decred funciona, aliás, a Lightning funciona na Decred. É um baita de um projeto, né? Ele compara, ó, comparando Bitcoin, Solana e a própria Decred. Ele falou, das três, a Lightning é a mais descentralizada. Pois é. Então, pessoal, vou encerrar a live de hoje. Vamos lá para a corrida de cavalinho. Vamos deixar ela fechada aqui com a maior parte da live de novo como Lightning, tá? Para não colocar outros conteúdos no meio. Que é mais desmistificar coisas da Lightning, bate-papo com o chat. Eu acho que valeu bastante a pena. E aí eu trago esse conteúdo amanhã. E a gente tem amanhã, tem a nossa watch party, se tudo der certo, né? Então vamos fechar lá com chave de ouro com a corrida de cavalinho. Tudo nas mãos e vamos... do governo americano, uma chamada para a Amazon e o mercado desaba. Pois é, Tuco, concordo contigo nesse aspecto. Eu não sei por que não subiu a minha corrida de cavalo, cara. Corrida de cavalo, cadê você, corrida de cavalo? Oxi. Uai. Apareceu a Margarida aqui, ó. Corrida de cavalo resolveu dar a luz da graça aqui, né? Não sei por que tava fora. Mas tá aí, então. Se você quiser participar da corrida de cavalinho, é só mandar cavalinho no chat e você vai, de repente, concorrer à oportunidade de escolher qual criptomoeda que vai montar o cavalinho, né? Já vou escolher o primeiro aqui, ó. Cadê? Que rufa os tambores. O tropeço fugiu com os cavalos. Pois é. Olha lá, Petri. Manda pra gente aí qual criptomoeda vai montar o cavalinho branco, Petri. Uma das top 100 do CoinMarketCap. Manda aí. Ainda não tem, Tuco. Deixa o senhor Botoshi quieto aí. Que o senhor Botoshi, ele tá aí só dando umas olhadas aí, né? O que tá acontecendo e tal. Deixa ele quieto aí, né? Vamos ver se que ele aprende com o bloco. Esse é com o tempo. É muito novo. E aí, Petri?
Vai mandar ou tem que escolher outro? Vai racasar, Petri? Qual é? Petri. É 3. É 2. É 1. Que rufem os tambores. O Petri racasou, galera. Petri racasou. Ancap Crypto! É você, manda pra gente aí. Qual é a criptomoeda que vai montar o cavalinho branco? Já dá uma atualizada na live aí, hein? Dá um F5, dá uma atualizada na live aí que fica mais rápido, até ela sincroniza de novo, né? Ô, Ancap, vai racasar também, Ancap? Evimus é top 100? Evimus não tá nas top 100 não, cara, tá? Não tá não. Tá não, Ancap. Tem até uma EGLD. Não tem Evimus aqui nas top 100, não. Manda outra. Ó, o Petri racasou, XTZ. Foi de XTZ, então Ancap Crypto. Vamos ver quem é o próximo. Olhar a mulher a fazer. Ai, caramba, é o Ti Franca. É o Ti Franca. Mas foi tudo ao mesmo tempo. A Guilda dos Tiagos. Pô, a Guilda dos Tiagos é boa também. BTC. Então, ó, Ti Franca. Ti França, né? Tiago França. Da Guilda dos Tiagos. Já vai lá de Bitcoin. Deixa eu já trocar pra 3 aqui pra não esquecer, né? Que sabe que é memória de véia, 12. Vamos, Tiagos. Ó, Cypherpunk, tem um Thiago representante aí, hein? Cypher Hodler, quase! Cypher, foi outro Cypher. Pô, Cypher Hodler. Cypherpunk, tá difícil pra você, hein? Mas ficou no quase. Agora, ó, pro cavalinho verde aí, BTC também. Quebrou. Quebrou os Thiago tudo. Vai de Bitcoin o cavalinho do Parmeira de novo. Quebrou os Thiago tudo agora. Quebrou os Thiago todo. Último, o cavalinho das ruas, o cavalinho caramelo. Quem vai? Mas é ele! Finalmente! Dia de comemoração aqui, ó. Escolhido, Cypherpunk Cosmopolitan, depois de tanto tempo, marmelada nada, pô, coitado, o cara tá pedindo aí, mano, eu nunca sou escolhido, qual que vai ser a criptomoeda? Fio? Então vamos de fio, no cavalinho das ruas, e aí ó, já estão abertas as apostas, se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho branco da XTZ, exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho azul correndo com o Bitcoin, exclamação bet azul. Ou verde, também vai correr com o Bitcoin, o cavalinho do Parmeira aí, ó. Exclamação bet verde e a quantidade de bloquitos. Ou, se você acha que quem vai ganhar essa corrida é o cavalinho caramelo, o cavalinho das ruas, exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos, tá? Lembrando que no final da primeira volta eu fecho as apostas. Então, que vença o melhor cavalinho, que vença a melhor criptomoeda, ou o senhor Bitcoin. E sai nariz a nariz ali, ó, logo na largada. Bitcoin foi ficando pra trás, vai ganhando. E Bitcoin passa em primeiro, Bitcoin verde aí, ó. Vai, Bitcoin, dispara, Bitcoin. Empurra, Bitcoin. Cavalinho das ruas, Fio ficando aí para a última posição, Bitcoin e a XTZ passam, mas o Bitcoin vai querer passar a XTZ também, querendo a segunda posição, primeira e segunda posição no Bitcoin, vai Bitcoin, ninguém pega o cavalinho verde aí ó, ninguém pega o cavalinho verde, o Bitcoin verde tá na, não, ih meu Deus, cavalinho caramelo tá tentando, mas não foi.
Tá tentando, mas não foi. Ganhou as posições, segunda posição, Cavalinho Caramelo. Mas continua aí, ó. Tá pegada. Segunda e terceira posição tá pegada. E o Bitcoin perdeu o passo. Empurra Bitcoin. Vai perder a posição, Bitcoin. E vai lá, quase que nariz a nariz. O Cavalinho Caramelo tá tentando. Bitcoin tá na frente. Cavalinho Caramelo tá chegando. Minha nossa. Coração, vai explodir. Empurra Bitcoin. Passa XTZ na última volta. E meu Deus, muda tudo. O que aconteceu? XTZ em primeiro lugar, Bitcoin em terceiro e quarto. Minha nossa, mano. Cavalinho Branco levou, cara. Cavalinho Branco levou. Inacreditável. Quase, mano. Refund nada, olha lá. Foram 5.611 Satoshi. Satoshi. Tá viajando, já falei tanto Satoshi hoje. 5.611 bloquitos. 20 participantes. Feels good, man, sempre se dá 10% bem no final, kkkk. 10%. 10% apostou no Cavalinho Branco. Paga marreco. Passem os seus bloquitos. Teve gente que teve infarto aí, certeza. Tá pago. Teve gente que teve infarto aí. É, mano. Que corrida acirrada. Eu já vou até abrir aqui, ó. A gente falou de Decred, né? O Jake apareceu aí falando de Lightning Network. Vou colocar aqui DCR. Vamos ver a variação da DCR para amanhã. Ó. A variação da DCR estará positiva ou negativa no programa de amanhã. Então já está aberto aí. E vamos lá para o sorteio de Satoshis da live. Olha aí, galera. Serão 2.289 Satoshis aí na live de hoje, hein? 2.289 Satoshis. Para participar, basta escrever Satoshitos no chat. Lembrando que Satoshi é Bitcoin, hein? E aí? Mais 30 segundos? Mais 30 segundinhos aí, ó. Relógio na tela. Assim que o relógio parar... Cypherpunk tá online. Cypherpunk tá aqui, ó. Tá na lista, Cypherpunk. Tá aqui, ó. Mais 10 segundinhos aí, ó. 10 segundinhos. É 5, é 4, é 3, é 2... É um que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do episódio de hoje? É ele! O homem que cunhou o termo Hackazou no Morning Crypto. Está aí ou Hackazou? Hackaz é o sorteado de hoje. E Hackazou ou não Hackazou? Qual é? Vai acabar? Hoje não! Hoje não, olha lá, eis que o Hackaz está aí no chat hoje, cara, hoje o Hackaz não Hackazou, meus amigos, tá aí, ó, tô te mandando já aqui no, aqui por sussurro, Hackaz, obrigado pela força, viu, Hackaz tá bastante hoje, tempo sim, na live, não, hoje não Hackazou nada não, cara, hoje o Hackaz tava aí, está aí, firme e forte. Cadê, ó? Hackaz, estou te mandando já neste exato momento no chat. Parabéns, meu caro. Parabéns. E já vou mandar também os bloquitos, né? Hackaz ou Lulu? Não, que Lulu, nada, não. Hackazou nada, não, cara. Hackaz tá aí. Hoje ele segurou a bronca aí, né? Então, quantos bloquitos? 4.578 bloquitos. É bastante, hein? Tá pago aí já. Já mandei
Lembrando que para sacar esse Satoshi. Sócio do WB400. Olha lá. Sócio, já é assim, né? Já é assim. Lembrando que para sacar, os bitcoins aí são na Lightning Network. Essa estratégia. Não é fingir que não viu não, cara. Não, tá tudo certo, tudo certo. Hakaz merecidamente levou aí o sorteio de hoje, né? Episódio aí real, 290 do Morning Crypto, 289 moral, né? Parabéns, Hakaz, parabéns. E pra sacar, lembra que tem que ser uma wallet na Lightning. Hakaz já até tem, né? Eu tô ligado que o Hakaz até tem. Mas é uma wallet na Lightning Network, onde você dá uma pistolada no QR Code, e os satoshis vão imediatamente para sua wallet, né? Como mágica. Magia, né? Como magia. Então é isso. Galera, estão pagos os satoshis. Apostas abertas. Estamos com 320 inscrições de 450, 71%. Ó, falta aí 29% para a gente conseguir desbloquear o sorteio da quarta Ledger Nano S Plus. Quarta Ledger Nano S Plus, tá a caminho, hein? Tá a caminho, vamos chegar lá. Então é isso, pessoal, vou ficando por aqui. Obrigado pelas subs, obrigado pelas mensagens, obrigado pelos follows, obrigado pela sua participação, pela sua audiência. Obrigado por tudo. Amo vocês, se cuidem. Amanhã tem mais Morning Crypto, fiquem seguros. Juízo com seus investimentos. Até amanhã e tchau.